Olá, boa noite. Estamos aqui para a sétima aula do curso de marketing político para candidatos, candidatas negros, negras, cis e trans, promovido pelo programa Cor da Bahia, PPPG-NEIM e pelo Departamento de Ciência Política. Mais uma vez, é uma honra oferecer esse curso com apoio de inúmeros colegas que estão participando ativamente de todas as atividades ao longo desse semestre. Lembrando que o curso começou no dia 8 de setembro e segue até o início de novembro. Ele conta com a participação luxuosa de professores do Departamento de Ciência Política, do Programa de Pós-Graduação em Gênero PPPG-NEIM da UFBA, e também de vários colegas de outras universidades baianas e também fora do estado. Por exemplo, o UFMG, Universidade Federal do ABC, o UERJ, técnicos do TRE, e, sobretudo, a participação muito valiosa, a participação de políticos e profissionais da área de marketing político. Então, um curso que procura ser amplo, contemplando a discussão bem extensiva sobre temas relativos a marketing político, representação política, questões sobre racismo e preconceito, e todas as expressões de preconceito que se materializam na esfera do poder político, das disputas eleitorais. E, finalmente, pensar alternativas. Esse é o grande propósito desse, pensar alternativas para enfrentar os desafios da subrepresentação desses vários grupos na sociedade: mulheres, negros, pessoas cis e trans, todos que de alguma maneira enfrentam os desafios de conseguir uma cadeira nos espaços do poder político local e nacional. Hoje eu tenho a participação luxuosa de três convidados: a professora Tereza Saquet, do PPPG-NEIM, professora visitante, o deputado federal Luiz Alberto, do PT, ex-deputado que ao longo desde 96 representou de maneira muito heróica e honrosa a comunidade negra e todos os interesses dos trabalhadores na Câmara dos Deputados Federais, e também da ex-prefeita e professora também, a Célia Sacramento, que também vai nos acompanhar nessa aula de hoje. O tema da aula de hoje é campanha, gastos de campanha e financiamento de campanha. A professora Célia até brincou comigo dizendo que não sabia direito qual era a ordem exata que deveria ser, porque o que é que vem primeiro, os gastos ou o financiamento, né? Eu vou deixar para ela responder um pouquinho essa pergunta. Eu quero chamar na tela a professora Tereza Saquet e também o deputado Luiz Alberto, por gentileza, ele está vindo. Abre o microfone, Luiz. Aberto. É uma honra ter vocês aqui, a participação de todos. Em primeiro lugar, boa noite, né, a vocês por essa participação. Uma série vai estar chegando daqui a pouco. E eu queria apenas, como a gente está ficando mais descontraído ao longo de várias aulas, né, já é a sétima aula, eu queria, primeiro, acho que tem duas coisas que a gente tem que lembrar hoje, né? Nós estamos na marca de 150 mil pessoas, 150 mil vidas perdidas por causa da Covid. Então, isso é um registro muito importante. Nós estamos aqui atentos a tudo que está acontecendo no mundo. E, de alguma maneira, Tem um barulho estranho aí, Cláudio. eu já estou bloqueando aqui. Melhorou? Melhorou. Então, de alguma maneira, esse curso é resultado dessa crise geral da pandemia, né? Porque a universidade foi obrigada a realizar suas atividades online por causa da pandemia, que simplesmente lançou em uma situação de total crise, sem possibilidade de atividades presenciais, de rotina regulares em todas as esferas da sociedade, e a universidade não está imune a isso. Então, de alguma maneira, a gente está usando essa plataforma porque
estamos impedidos de ter contatos face a face, mas abriu uma possibilidade. Eu quero falar sobre isso apenas para lembrar que em 1998, ainda como recém-deputado, deputado federal, Luiz Alberto participou da primeira edição desse curso. Então, de alguma maneira, é um resgate dessa contribuição valiosa que Luiz Alberto fez nesse curso. À época, eu acho que o Luiz se lembra, o nome do curso era Curso de Formação para Políticos Negros e pela Cidadania, porque seria impossível trabalhar somente com a noção de uma proposta, uma agenda de empoderamento de candidatos negros. Também não havia muita problematização sobre gênero nesse período, embora a gente tivesse convidado todas as pessoas para opinarem sobre esse tema. E a cidadania era um guarda-chuva que podia cobrir todas as possíveis críticas a essa busca de fazer um curso preparatório para políticos negros. Então, Luiz Alberto participou e contou da experiência dele como parlamentar, e é por isso que eu acho importante fazer essa menção. Passado mais de 20 anos, estamos aqui de novo para, mais uma vez, discutir ainda esse tema da subrepresentação. Quando naquela época você seria um dos poucos personagens, né, entre parlamentares negros na Câmara dos Deputados, você, Benedita da Silva, e alguns outros com atuação bem marcante, fazendo a bancada de parlamentares negros, né, que foi tão importante para tocar essa agenda. Finalmente, a gente está aqui para poder discutir. Eu vou falar brevemente o currículo das pessoas aqui. Espero que eu faça a honra, né, de falar um pouco, que fica registrado. Nós temos hoje a professora Tereza Saquet, não é? Que possui pós-doutorado pela Universidade de São Paulo, doutora pela Universidade de Essex, no Reino Unido, mestrado também no Reino Unido, graduada em Serviço Social pela Universidade Federal de Santa Catarina, e tem uma experiência didática no exterior, já ensinou em Berkeley e outras universidades no exterior. Além disso, nós temos a honra de ter a Tereza como professora visitante no programa de PPPGNEM, que é o programa de pós-graduação em estudos interdisciplinares em mulher, gênero e feminismo, que a gente fala toda hora essa sigla, mas precisa fixar. Então, o PPPGNEM, que é pioneiro nos estudos sobre mulher e política no Brasil, não só na Bahia, fundado pela professora Ana Alice e pela a Cecília Sardenberg, que ao longo desses anos formou uma geração de pesquisadores nessa área. E a Tereza tem uma expertise especial estudando teoria política, teoria feminista, teoria democrática, representação política, partidos, e com um olhar cuidadoso recentemente para temas de financiamento de campanha, que é um aspecto que chamou a atenção dos analistas recentemente, que não se trata somente de conceder legenda, mas, sobretudo, também de conceder paridade de armas, né? Ter os mesmos recursos para poder lutar por uma vaga nos cargos do Poder Executivo e Legislativo. Luiz Alberto, quando a Célia chegar, eu falo também da Célia. Luiz Alberto tem uma experiência singular. Além de ter sido um dos incentivadores das pesquisas sobre raça e política na Bahia, Luiz exerceu o cargo durante 4 legislaturas como deputado federal, eleito pelo PT, e participou de inúmeras comissões importantes. Atividades parlamentares, teve atividade como líder do governo, vice-líder do PT, em várias legislaturas, participou de comissões permanentes, como a Comissão de Desenvolvimento Econômico, Indústria e Comércio, e não só comissões específicas como essa, como também comissões ligadas aos interesses da comunidade negra. Comissão de Direitos Humanos e Minorias, participou de uma comissão mista também para discutir sobre a lei da anistia, para questões trabalhistas, igualdade de direitos trabalhistas. Lembrando também comissões especiais, que essa comissão eu tive a oportunidade de acompanhar, que gerou inclusive o Estatuto da Igualdade Racial, que esteve à frente e criou, sobretudo, uma frente de parlamentares negros, para na ideia de criar um bloco parlamentar capaz de fazer frente, de puxar uma agenda em favor das questões específicas da comunidade negra e atento também a tudo que se refere às questões dos trabalhadores.
E é interessante chamar a atenção dessa dupla entrada. E a história de Luiz Alberto, eu acho que serve para muito ilustrativa para a gente que está no curso de formação de políticos negros, que Luiz tem uma origem singular, né? Sindicalista, né, ligado à Petrobras, progressivamente também com muito ativista do Movimento Negro, dos fundadores do Movimento Negro, coordenador do CID Química, conselheiro do Estadual de Direitos Humanos, conselheiro do Grupo Olodum. Então, um elenco de atividades nas quais ele veio se engajando ao longo dos últimos tempos. Então, é um prazer ter Luiz Alberto aqui, a Tereza. E agora nós temos, por último, mas não menos importante, né, que é a professora Célia Sacramento, que eu tenho a honra de conhecer também há muito tempo, ao longo do tempo, desde que éramos colega na Universidade Estadual de Feira de Santana. A professora Célia, o currículo dela contempla, justifica plenamente a sua participação aqui, seja como política, seja como acadêmica. Ela vai optar a partir de que ponto de vista ela quer falar hoje, porque ela está com as ondas Alô, da tô cara. aqui, tô falando. Então, a Alô? Célia, bacharel em Direito e Contabilidade, tem especialidade em auditoria e gestão pública e perícia contábil, direito tributário e também direito eleitoral. É mestre em Controladoria e Contabilidade pela Universidade de São Paulo e doutora em Engenharia de Produção pela Universidade Federal de Santa Catarina. Além disso, a Célia, Estou à disposição. adiciona seu currículo o fato de ter Disposição. sido vice-prefeita da cidade de Salvador, eleita juntamente com a Assemi Neto na sua Ah, primeira agora. tentativa, né? Então, a Célia foi Já estava. vice-prefeita muito importante e, além disso, nas últimas eleições, fez incursões, depois dessa experiência como vice-chefe do Executivo Municipal de Salvador, também exerceu atividades, concorreu como candidata a prefeita de novo, foi vice-candidata a vice na eleição presidencial. Então, no elenco de Célia, ela tem condição de falar dessa perspectiva, né, de dimensões acadêmicas, né, relativa à experiência em direito eleitoral e contábil, e também da própria experiência dela como candidata. Então, o painel, eu tentei reunir aqui justamente esse elenco de currículos, capaz de desenvolver uma discussão sobre questão fundamental hoje, sobre financiamento de campanha e gastos de campanha. Então, com vocês, eu queria passar a palavra para cada um, dar boa noite para todos e todas aqui, e a gente segue logo em seguida com a apresentação da Tereza, depois da Célia e, finalmente, do Luiz Alberto, que a todos ficam à vontade para usar os recursos que acharem necessário para fazer a exposição. Muito obrigado a todos e a todas. E é preciso agora, como protocolo, que a gente se apresente para a audiência, né? Para todos que estão acompanhando. Meu nome é Clóvis Oliveira, sou professor da UFBA, sou negro, mais ou menos 50 anos, em torno de 50 anos, estou usando uma camisa branca com flores, e com motivo de homenagem a Iemanjá, e além de tudo, estou no meu escritório aqui na minha casa e juntamente com minha esposa e estamos aqui, né, para mais um episódio desse curso de marketing político. Passo a palavra agora para Tereza, depois para Célia, depois finalmente por cavalheirismo para Luiz Alberto. Desbloqueei Pronto, agora deu, né? Boa noite, Clóvis, boa noite, deputado Luiz Alberto, boa noite, Célia, boa noite a todos que estão aqui, né, participando dessa aula. É um grande prazer. Você está falando, Clóvis? Professor Clóvis, tem alguma coisa com o áudio aí?
não dá para ouvir. Enfim, eu continuo com a minha apresentação. Então, algum problema eu gostaria, é um prazer enorme. Vocês estão me ouvindo? Não? Não está bem, não. Tá... Agora no final está ruim. Parece que a voz está embolada. Gente. Só um minuto que o Felipe resolve tudo. Eu vou desligar meu telefone. O Felipe resolve, tá? É... Acho melhor agora. Vou falar para ver se está bom. Vou continuar a minha apresentação. Ver se está funcionando tá. Ou não? Está sim. Está agora? Ok. Alô, professor Clóvis, consegue me ouvir bem? Uhum. Sim. Alô, professor Clóvis, consegue me ouvir? Não, está bem a função, Clóvis. Legal. Alô, professor. Está todo mundo bom? Tá bom, né? já ocorreram alguns ataques, algumas experiências como essa. Então, vamos manter a tranquilidade, o Felipe vai resolver tudo, e logo mais a gente entra na normalidade, tá certo? Tá certo. Então, deixa eu me apresentar. Ou a professora Tereza continua? Estão me ouvindo? Eu posso terminar rápido? Tranquilamente, Tereza, pode seguir. Agora eu estou ouvindo você bem, Tereza. Ah, muito bem, então. Então, eu sou Tereza, sou branca, estou com uma blusa, uma camisa azul, com um óculos, uso óculos, cabelo liso. É um grande prazer estar aqui, gente, com vocês. Ah, obrigada pelo convite, Clóvis, uma imensa honra. Eu vou fazer uma apresentação para duas pessoas que têm experiência na prática da política. Então, eu me sinto mais tranquila, porque vocês podem complementar ou até me corrigir em eventuais erros. Então, um enorme prazer estar aqui, dividir essa noite com vocês dois e com o Clóvis. Célia? Olá! Boa noite, professor Clóvis. Uma satisfação muito grande. Não tenho palavras para agradecer por essa oportunidade de estar aqui contigo, você que foi meu colega lá. Lá na UEF, tanto no curso público, agora é dedicação exclusiva na UFBA. Eu sou professora há 20 anos da UFBA. Mas eu conheço o professor Clóvis de antes, ele que não me conhecia, eu conheço ele da época de estudantes na Quibeu. Agora, sinceramente, Clóvis, a professora Tereza, eu confesso, eu nunca tive a oportunidade, então para mim vai ser uma satisfação muito grande, professora Tereza, poder estar contigo aqui, né, nesse debate. Agora, Clóvis, está aqui com aquele cara que me fez conhecer a política, é algo assim, é um presente que eu vou ter para o resto da vida, porque Luiz Alberto faz parte da minha história. Então, e exatamente essa história aí de financiamento de campanha, é nesse ponto aí. Porque, conforme nós vamos discutir, o financiamento de campanha, ele também se dá a partir das doações das pessoas, a participação das pessoas. E foi isso que o deputado Luiz Alberto fez no bairro da Fazenda Grande, São Caetano. Lá nos idos de 1900, eu não lembro, 86, 84, eu era uma jovem de 16 anos, nem votava naquela época. Então, eu participei de uma série de movimentos sociais, porque a minha mãe trabalhou na Galo Turismo. E lá na Galo Turismo, junto com os colegas das lojas Arapuã, os sindicatos do comerciários, desenvolviam uma série de trabalhos. Então, o Luiz Alberto deve lembrar de, por exemplo, Antônio Raimundo, que era da Galo Turismo também, a galera da Fazenda Grande do Retiro. As pessoas pensam que Valdenor sempre foi do PT, mas, na verdade, ele não era. Do PT sempre foi e ainda é. Luiz Alberto, né, que financiava sua campanha com recursos próprios e fazia uma série de eventos, eu lembro bem, para deputado federal, aquele evento que ele fez ali no Piatã, no Clube Piatã, que nem existe mais, né, um carro, eu nem sei como foi quem doou aquele carro ali, eu sei que foi um grande evento,
mas era feijoada, uma série de eventos que se fazia ali no Aço Fundo. Ele morava ali, né, naquela descida, tá na Fazenda Grande, da Belo Moraes Filho, descia ali, mas... e a gente fazia isso tudo andando, junto com a galera do teatro da Fazenda Grande do Retiro. Então é uma história muito bacana, Clóvis, que nós temos, né? Eu sempre fico relembrando essas histórias com o professor Nilo Rosa, que era o cara que sempre tinha dinheiro, que eu nem sabia, na verdade, ele sempre foi funcionário da Receita Federal. Ele sempre tinha um recurso, entendeu? Ele sempre tinha um recurso, mas foi assim, financiamento de campanha, quando o PT começou, minha mãe foi fundadora do PT, ficha acho que em 93, né, ajudou a fundar, a arrecadar as fichas, porque ela morou em São Paulo em 79, quando o PT chegou aqui, ela fez parte, né, de 79, 80, 81, então, eu criança, quantas vezes fui para reuniões ali com o Lula, lá no Campo Grande, nossos movimentos que se faziam na Fazenda Grande, vários bairros, eu lembro bem da primeira vez que eu vi a parede da Ladeira do Curuzu pinchada, com o nome Luiz Alberto, deputada federal, nunca esqueço disso, e Luísa Bairros, deputada estadual. Essa pichação, pena que eu tirei a foto, mas tinha essa pichação lá, não tinha foto não, porque não tinha recurso para fazer papel, mas na primeira candidatura foi assim. E eu não posso esquecer, né, dessa história de pessoas que doaram para financiar campanhas. Então, para mim, é uma grande honra, isso me faz lembrar Zezéu, me faz lembrar o professor José Gabriele, por exemplo, José Sérgio Gabriele, por exemplo, que chegou por um acaso do doutorado dos Estados Unidos, como eu cheguei agora, e o pessoal foi lá insistir para ele sair candidato a governador, coitado. Entrou numa fria, porque de professor, depois todo esse problema de Lava Jato, não sei o quê, mas ele estava lá na dele. E o partido hoje, que é um partido, o partido PT, que é totalmente branco, estava na nossa mão, o movimento social, né? Nasceu assim. O nosso sonho de primeiro governador era Luiz Alberto. Eu fico vendo as pessoas hoje com cargos, não sei o quê, pessoas que nem acreditavam no partido, né, que não fizeram parte da história, mas eu tenho uma memória que eu sei quem estava lá, quem fez parte da história. Muitos que estão aí são meros oportunistas que falavam mal do partido e quem segurou o partido nas costas a vida inteira no movimento negro, no movimento social, foi esse cara aqui, ó, o nosso deputado Luiz Alberto. Se hoje nós temos cotas, se hoje nós temos uma série de trabalhos, inclusive o Estatuto da Igualdade Racial, que não era o que queríamos, é graças a esse deputado aí, né, que levava as nossas lutas. Então, eu estou muito feliz de estar aqui, viu, gente? Muito feliz mesmo. Desculpem aí ter me alongado, mas é porque é muita emoção. É verdade. Vamos agora. Luiz vai se apresentar. Falta. Rapidamente, boa noite a todos, a todas, professora Tereza, professora Célia Sacramento, prefeita da cidade de Salvador. O professor Clóvis, ele só não falou uma coisa, né, que eu sou aluno dele. Eu entrei na Universidade Federal da Bahia, eu acho que ele não tinha entrado ainda. Eu entrei em 1979, não é? Fui jubilado. Depois voltei agora para tentar concluir esse curso, que a minha dúvida é se eu faço ciência política ou se faço sociologia. Aí eu vou ter que garimpar aí essas áreas para ver o que faço. Mas, então, meu nome é Luiz Alberto, já foi falado aqui, fui deputado federal, militante, fundador do Movimento Negro Unificado aqui na Bahia, não é? Fui o primeiro secretário de promoção da igualdade racial do governo do Estado da Bahia, quando Wagner ganhou o governo do Estado, eu fui secretário durante 2 anos, sucedido posteriormente pela professora Luísa Bairros, que como Célia Sacramento, aliás, Célia, eu admiro muito a sua memória, e eu gosto muito porque eu não tenho tanta memória assim, então eu não lembro de boas e ruins, eu não lembro de tudo, não. Então, a Luísa, como você lembrou, foi candidata em 86 comigo, eu fui candidata a deputado federal constituinte, Luísa foi candidata a deputada estadual constituinte em 1986. E você lembrou muito bem alguns aspectos daquela campanha, foi memorável, né, e histórica. Mas eu acho que isso é um... Lá para o debate, a gente pode estar levantando determinados aspectos desse processo político ali. Pessoal, muito obrigado. Para você ver, um encontro como esse gera muito material
e a gente vai poder registrar tanto as pessoas que estão acompanhando, os alunos e alunas, e a audiência em geral vai poder acompanhar essa discussão e também vai ficar registrado na memória nos arquivos, né, do curso de Marketing Político, do curso Representando, organizado também pelo PPG Neim, pela professora Tereza Saquete. E agora, sem demora, eu gostaria de passar a palavra à professora Tereza, logo em seguida à professora Célia Sacramento, e nós concluímos a discussão, as exposições com o Luiz Alberto. Lembrando que nós temos de 25 a 30 minutos, eu acho que agora a gente avançou um pouquinho, mas preferência nos 25 minutos que a gente faz a exposição e recupera tudo que for possível no período de debate. Espero que seja bem rico e que a gente possa, ao final, brindar a audiência com algumas referências para pensar esse tema do gastos de campanha e financiamento de campanha, como bem sugeriu Célia. Vamos lá, Tereza. Bom, gente, eu tenho PowerPoint aí, mas eu vou. A minha fala vai gerar em torno de. Vou falar de financiamento eleitoral, sistema eleitoral, cotas, porque o que eu pretendo fazer aqui é analisar quais são os principais entraves, qual o papel do financiamento eleitoral para dificultar, né, ou para facilitar a eleição de candidatos, candidatas e pessoas negras. Eu comecei a fazer pesquisa nessa área quando, conversando com mulheres sobre a questão da representação política, eu via que elas repetiam o tempo inteiro, eu perguntava por que as mulheres não se elegem, por que há tão poucas mulheres na política, e elas respondiam diretamente porque nós não temos dinheiro. E os homens têm dinheiro para pagar santinho, carro de som, cabo eleitoral, enfim, a gente normalmente, a nossa campanha é muito barata, conta com apoio de amigos, de familiares, e nós não temos como competir em pé de igualdade com os homens. Bom, a partir daí, eu, depois de um certo tempo, eu resolvi fazer pesquisa e ver, né, nessa área, e comparar, então, os gastos, as arrecadações de campanha de homens e mulheres, e é um pouco disso aqui que eu vou trazer para vocês, comparando com alguns países da América Latina, né, fazendo algumas discussões com outros países. Pode passar, por favor? Ok, então, primeiramente, eu vou falar um pouquinho sobre a subrepresentação feminina, introduzir o tema, alguns dados sobre a América Latina, discutir como o financiamento e o sistema eleitoral coadunam no Brasil para configurar um quadro de exclusão política das mulheres, modalidades de financiamento, leis recentes que asseguram mais financiamento às campanhas femininas, o que fazer, porque eu acho que isso é importante para as pessoas, né, para as candidatas e candidatos que estão nos assistindo, estratégias, então, para assegurar recursos financeiros para as campanhas femininas e de pessoas negras, não é? De acordo com as últimas legislações, e a questão um pouquinho sobre a prestação de contas. Então, para o primeiro slide, por favor. Felipe, né? Segundo slide. Questões, então, quais questões importantes que a gente sempre tem em mente? Por que o Brasil tem um dos índices mais baixos de mulheres em posições legislativas federais do mundo e o mais baixo da América Latina? Nós tivemos agora nas últimas eleições para deputado federal um percentual histórico de 15%, mas antes disso era de apenas 10%. Negros, pretos e pardos, o percentual é ainda mais baixo. Das mulheres eleitas em 2018, apenas 18% eram negras. Eu estou aqui falando do cargo de deputado federal, tá? Pretas e pardas. E do percentual de homens eleitos, 27% eram negros, pretos e pardos, né? A maioria pardos. Então, a gente vê aqui que quando se trata de desigualdade, né, há uma interseção aqui de desigualdades de gênero e raça, e as mulheres, né, acabam, as mulheres negras são aqui as que têm índices percentuais mais baixos de eleitas, né, na Câmara
Câmara dos Deputados. No Nordeste, esse percentual é ainda menor. O percentual de mulheres eleitas no Nordeste é de 7,9%, e dessas, apenas 8% são negras, isso no, na região onde há o maior percentual de pessoas negras, ou apenas 8% são negras, e na Bahia são apenas 7,7% de mulheres eleitas, ou seja, é a metade da média nacional, né? E dessas, 33% são negras. Na verdade, nós tivemos nas últimas eleições apenas 3 mulheres eleitas, e uma foi a deputada Lídice da Mata, que é parda, né? Então, 33% desse total. Em termos de representação de pessoas negras na Câmara dos Deputados, o Nordeste é o segundo mais baixo, só perde para Santa Catarina, onde tem o percentual mais baixo de negros na população, né? Bom, isso indica, de acordo com estudos sobre democracia, não é, que consideram a participação de mulheres e negros como um importante indicador de qualidade da democracia, que a democracia no Brasil é de baixa qualidade, não é? Do contrário, nós esperaríamos que tivesse um equilíbrio mais ou menos entre a proporção de pessoas negras na população e no eleitorado e eleitas, e o mesmo com relação às mulheres. Bom, que fatores são identificados como sendo centrais para aumentar o número de mulheres e negros eleitos? Então, o que é a literatura internacional e nacional tem falado sobre isso? Próximo, por favor. Bom, primeiramente, as cotas, né? Na aula passada nós vimos um pouquinho sobre isso, sobre as cotas. As cotas são medidas importantes em todo o mundo para elevar o número de mulheres eleitas, né? Mais que tudo, a gente tem dados sobre a questão de gênero aqui. Então, uma questão importante é o tamanho das cotas. Quanto maior, melhor, né? Nós temos países na América Latina, vários países, que têm cota para mulheres de 50%. No Brasil, a cota é de 30%. Então, se espera-se que quanto maior, melhor, né? Mais resultado tenha. O tipo de sistema eleitoral. Então, representação proporcional é considerado melhor que o majoritário, e quando proporcional, é melhor quando a lista é fechada. Eu fiz um esquemazinho para que fique mais fácil das pessoas entenderem, as pessoas que são leigas nesse termo. É um assunto um pouco chato, técnico, mas eu tento aqui fazer um esquema para que fique mais fácil de entender, né? Para as pessoas que não são familiares com essa discussão sobre o sistema eleitoral, no próximo slide eu explico um pouquinho melhor. Bom, e quando proporcional, como eu falei, é melhor que a lista seja fechada do que a lista aberta. Nosso sistema eleitoral no Brasil é proporcional de lista aberta, e isso gera uma série de problemas para a eleição de mulheres e de pessoas negras, que eu vou discutir mais à frente. Uma outra questão é o mandato de posição, ou seja, onde as mulheres estão alocadas na lista, se elas estão onde há mandato de posição, e nós temos uma cota de 50%, nós temos, então, 5 homens, depois 5 mulheres, 5 homens e 5 mulheres, e assim por diante. O que garante, no final, que a cota seja refletida no número, mais ou menos refletida, né, no número de pessoas eleitas. E um último fator é a capacidade de implementação das cotas, ou seja, a habilidade da justiça de punir, ou a efetividade, na verdade, da justiça em punir os partidos que não cumprirem as leis. Para o próximo, por favor. Bom, as cotas. Um pouquinho sobre as cotas, eu sei que a gente já viu na aula passada, mas para quem não estava aqui, é o principal mecanismo para aumentar a presença de membros de grupos sociais em processos decisórios. Elas foram implementadas largamente na América Latina, particularmente a partir da Conferência de Beijing na China. Elas podem ser voluntárias, né? Ou seja, implementadas pelos partidos, voluntariamente ou obrigatórias através da lei eleitoral. Elas podem ser implementadas na lista partidária, né,
como é no Brasil, ou então como reserva de cadeiras. Então, se for 30%, reserva 30% das cadeiras para as mulheres, como é o caso da Índia. Na Índia existe reserva de assento para mulheres. Em outros países também, mais normalmente, a cota é implementada através das listas partidárias, um percentual da lista partidária. Né? Existe outro tipo de cota, que é a cota nas estruturas de liderança interna dos partidos. Eu trouxe isso aqui porque na semana passada eu acabei não distinguindo, né? E pareceu que eu estava falando de cota, que o PT tinha adotado uma cota eleitoral, quando, na verdade, o PT foi o primeiro partido que adotou uma cota para as mulheres, mas que era para participação nas estruturas internas de liderança dos partidos. Então, o cargo da executiva, do partido e dos diretórios em todos os níveis. Em 2011, a cota de 30% do PT passou para 50%. Na CUT foi implementada em 93 e na Câmara dos Deputados em 1995, como uma cota de 20%, em 97 foi ampliada para 25%, valendo para as eleições de 1998, e a partir de então, 30%. Normalmente, a cota é justificada no argumento da democracia, da justiça, da perspectiva, também da diferença e do simbolismo, eu já expliquei na semana passada um pouco sobre isso, né? Bom, o sistema eleitoral, o que é o sistema eleitoral? São aquelas regras que organizam o processo eleitoral e determinam como votos serão considerados na definição de assentos políticos. Majoritário é aquele sistema onde o ganhador leva tudo. Então, se um partido fez um voto a mais que o concorrente, vai fazer a vaga, não é? Então, vai fazer, por exemplo, o deputado, o senador ou o presidente. Proporcionais, as cadeiras são divididas proporcionalmente entre os partidos de acordo com o percentual de votos ganhos. Por isso, o sistema proporcional é considerado mais democrático, porque o voto do eleitor acaba sendo refletido nas cadeiras que são ganhas por cada partido, né? Por cada legenda. E misto combina, então, os outros dois tipos. Parte é proporcional, não necessariamente 50%, e parte é majoritária. A representação, então, proporcional e lista aberta e fechada, né? O que é isso? A lista aberta é, quando a lista é aberta, o eleitor vota no candidato, né? Então, nós temos no Brasil um sistema nosso eleitoral de representação proporcional com lista aberta, e as pessoas, nós tendemos a votar no candidato, podemos votar na legenda também, mas normalmente isso não ocorre, as pessoas, há uma cultura de se votar no candidato. E a fechada, então, o voto, né, não voto, é na lista, é na legenda. Né? No Brasil, como eu falei, nós temos majoritário para presidente, governador, senadores e prefeito, e proporcional para deputados federais, deputados estaduais e vereadores. Para o próximo, por favor. Bom, o que é o mandato de posição, então, que eu falei anteriormente, e por que é importante para garantir a eleição de mais mulheres relacionadas às cotas, né? Se nós temos, por exemplo, uma lista fechada sem mandato de posição, nós, na primeira coluna, nós temos João, Antônio, Marcos e lá embaixo Daniele, Maísa e Silvia. O que ocorre normalmente quando não tem mandato de posição, isso nós vimos na América Latina, na Argentina, na Costa Rica, que hoje tem acima de 40%, o que nós vimos é que quando não havia mandato de posição, mesmo com a lista fechada, né, os partidos colocavam as mulheres no final da lista. Então, se o partido conseguisse apenas 30% da posição, se o partido tivesse feito 3 cadeiras, por exemplo, a vaga da primeira coluna as vagas iriam para o João, para o Antônio e o Marcos, e não entraria nenhuma mulher, mesmo tendo uma cota de 30%. Na lista fechada,
nós, e com o mandato de posição, no mesmo cenário, nós teríamos garantido no final 30% se o partido tivesse feito 3 candidatos. Então, elegeria o João e Antônio e a Daniela. Por isso que na América Latina houve uma grande mobilização das mulheres em diferentes países para quando o sistema era de representação proporcional com lista fechada, que os partidos que fosse implementado, então, esse mandato de posição, que é isso que eu acabei de explicar. Bom, como é que funciona no Brasil? É um sistema eleitoral de lista aberta, né? Não há ordenamento dos nomes na lista, e quando o sistema eleitoral é de lista aberta, o que ocorre é há uma grande individualização das campanhas. E aí eu entro, né, no tema do financiamento eleitoral, e é um dos argumentos que eu utilizo, e algumas pessoas que discutem financiamento eleitoral, que o problema nosso é como nós temos um sistema eleitoral de lista aberta, há uma grande individualização das campanhas e cada candidato acaba, né, tendo que podendo trazer uma quantia grande de dinheiro e concorrendo com candidatos que não têm tanta arrecadação, como, por exemplo, normalmente os dados nos demonstram que, em média, as mulheres e os negros arrecadam bem menos, consideravelmente menos que os homens. Então, como eu falei, há uma grande individualização das campanhas, os candidatos concorrem internamente no mesmo partido, né? Isso não só enfraquece os partidos, mas favorece candidatos com mais recursos. E as cotas, então, têm menos impacto, porque as mulheres arrecadam bem menos que os homens. Então, nós tivemos, nas últimas eleições, 33% de mulheres concorrendo ao cargo de deputado federal, e apenas 15 foram eleitas. Isso demonstra que a questão não é só ter mais candidatas, mas que sejam dadas condições de disputas iguais, né, a esses diferentes grupos, às mulheres, aos negros. A próxima, por favor, próximo slide. Bom, aqui, gente, isso é bem difícil de ver, é uma tabela grande, onde eu trago todos os países da América Latina, onde eu coloco essas variáveis, não é? Sistema eleitoral, a questão das cotas, o mandato de posição, para mais ou menos testar essa teoria, né? E o que ocorre é que nós vemos lá em cima, na faixa azul, que os países como Bolívia e México têm em torno de 50% de mulheres eleitas. A Bolívia tem 53%, o México tem 48%, e esses países, o Panamá tem menos, tem 18%, não é? Mas esses são os países, né, considerando a média hoje maior é de países que têm sistema misto. Nós vemos que tem mandato de posição nesses países, que há um cumprimento forte, há uma implementação forte das cotas, a justiça se faz cumprir a lei, e a cota é uma cota alta também, 50%. Eu queria chamar a atenção aqui, porque, como eu falei antes, a teoria diz que o sistema eleitoral de representação proporcional com lista fechada é o melhor, mas os países na América Latina que têm sistema misto, eles são os países que mais têm representação política. E assim, eu vou tentar explicar de forma simples por que isso acontece. Porque tanto na Bolívia como no México, que são os países que têm maior representação, as mulheres, através de campanha, conseguiram garantir que a cota fosse implementada mesmo em distritos majoritários. Então, algumas pessoas vão dizer, então, pode ser que o distritão seja uma boa política para o Brasil, né? A discussão que estava tanto em voga, né, alguns anos atrás sobre a questão do distritão, né, como um meio de democratizar mais aproximar o eleitor
do representante, acaba. Então, o que acontece é que no Brasil, se os nossos partidos não implementam as cotas nem num sistema eleitoral de lista aberta, se nós não temos condições nem de disputa, nem, imagina num sistema majoritário. Então, assim, no sistema majoritário é muito mais difícil do partido selecionar uma mulher, porque no sistema majoritário né, você tem menos cadeira e o partido normalmente tende a considerar as mulheres e os brancos como sendo o melhor de voto. Então, né, são os que têm mais chance de se eleger. Bom, aí nós temos aí no meio lista fechada, e o que é importante destacar aqui é que o Brasil, né, não, o Brasil tem a pior representação da América Latina, juntamente com o Paraguai, apenas 15%, e o Brasil perde, inclusive, para países que não têm cotas, como a Venezuela e a Guatemala. Então, o índice brasileiro é o menor de todos, juntamente com o Paraguai, como eu falei, os outros países da América Latina. Para o próximo, por favor. Ok, então, aí é um gráfico onde eu mostro o que eu acabei de colocar, mostrar na tabela, mas serve para mostrar que, em média, né, os países sem cotas são os que, onde não há cotas, é a média mais baixa de todos. Então, novamente, demonstra a importância das cotas para eleger mulheres. Para o próximo, por favor. Bom, candidatas e eleitas no Brasil. Até 2008, os partidos não cumpriam as cotas. Em 2009, a mini-reforma eleitoral muda a palavra reservar para preencher, né? E a partir daí, então, há um cumprimento das cotas. Mas o que ocorre é que não há um aumento considerável no número de eleitas. Como eu falei, ficou em menos de 10% até nas últimas eleições, quando a gente teve uma regra especial de financiamento de campanha. Então, o argumento é que o financiamento é um dos principais fatores explicativos, porque mesmo países da América Latina com sistema eleitoral, com lista aberta, elegem mais mulheres do que o Brasil, né? Mesmo esse sendo um sistema menos favorável, eles elegem muito menos, muito mais que o Brasil. Então, o argumento é que no Brasil, né, nós temos um excesso de dinheiro injetado nas campanhas, né? Não há tetos efetivos, e isso acaba dificultando, então, a eleição de pessoas com menos recursos, como mulheres e candidatos negros e negras. Para o próximo, por favor. Então, aí é o que eu já falei, né? Nós só para, rapidamente, 2008, nós tivemos 22% de mulheres candidatas e 12,5% de eleitas. 2012 subiu para 32% o número de candidatas, mas o de eleitas ficou em 13,3%, o que demonstra que o problema está em outro lugar, né? E não nas candidaturas, né? E que o argumento é que está no financiamento, o meu argumento é que está no financiamento de campanha. Bom, eu já falei isso, né? Que sobre o sistema eleitoral brasileiro, né? Só talvez importante daqui é novamente destacar essa questão de que a lista aberta encarece as campanhas, né? Porque os candidatos disputam internamente e dentro do próprio partido. Para o próximo, por favor. Então, agora para financiamento de campanha. O que é o financiamento de campanha, né? Vocês devem saber, né, que financiamento de campanha são aqueles recursos utilizados em campanha que possibilitam aos candidatos se fazerem conhecer, representarem suas plataformas, fazerem suas campanhas. Então, é um recurso democrático fundamental, né? Uma pessoa que não tem financiamento de campanha não pode se fazer conhecer tanto quanto uma pessoa que tem um financiamento muito alto, né? Estudos atestam que é um elemento central para definir as chances eleitorais dos candidatos. Testes estatísticos demonstram que há uma correlação muito alta entre gastos de campanha e votos. Então, normalmente, quanto mais é injetado numa campanha, mais chance os candidatos têm de se eleger. Obviamente
que, né, que tem candidatos que têm outros recursos. Se você já for um parlamentar, você já tem recurso, você já é conhecido do eleitor. Um jogador de futebol, por exemplo, já é conhecido do eleitor. Sem contar também que parlamentares têm também outra, têm uma máquina, né, têm uma estrutura ali grande por trás que pode favorecer nas eleições. Mas normalmente, particularmente para pessoas que estão entrando na política, o financiamento eleitoral é fundamental. Nesse sentido, então, não pode voltar um pouquinho, uma equiparação dos gastos é um fator importante, né, para nivelar o campo de disputa. Nós temos no Brasil tetos muito altos que encarecem as campanhas, e observando esse teto, não há limite no montante que o candidato pode aportar para a sua campanha. Então, nós acabamos com o financiamento de empresa, mas as pessoas podem se candidatar e trazerem um grande, né, recurso para a sua campanha, porque praticamente não tem teto. E o limite da doação individual, né, é de 10% do rendimento do ano anual, então, do rendimento anual, né, do ano anterior. Então, se eu sou uma pessoa milionária, eu tenho um grande recurso, eu posso doar um recurso alto. Se eu sou um trabalhador e quero doar todo o meu salário, não posso, tenho que doar só 10%. Então, é um limite absurdo, é uma regra absurda, mas é a regra que nós temos. Bom, há diferentes fontes de financiamento, como eu falei, até 2014, era permitido a arrecadação de pessoas a doação de pessoa jurídica das empresas, né? E as mulheres arrecadavam menos de todas as fontes, mas particularmente das empresas, que era a principal fonte de arrecadação, respondia por quase 80% de todos os recursos, né? E as mulheres não recebiam dinheiro das empresas, muito menos. Os homens são mais articulados com esse, né, com esses doadores. Né? Então, assim, esses tetos altos e arrecadação desigual dificulta, né, a eleição de pessoas com menos recursos, como mulheres e negros. Aqui eu tenho uma tabela, porque eu quis trazer a tabela sobre a arrecadação para deputado federal. Nós vimos que em 2014, as mulheres arrecadaram para deputado federal apenas 28% do que os homens arrecadaram. Assim, isso é uma média, né? Claro que tem mulheres que arrecadaram muito, mas no geral, e negros também, pessoas negras, é isso, mas em média, só um minutinho, gente. Mas, em média, as mulheres arrecadam muito menos que os homens. Eu dividi aqui municípios em tamanhos diferentes e a gente vê que a diferença é menor. Então, as mulheres arrecadaram 48% do que os homens arrecadaram, então, menos de 50% nos grandes municípios, nas grandes, né, normalmente as capitais, mas nos grandes municípios, distritos eleitorais, e nos pequenos, elas arrecadaram 76% do que os homens arrecadaram. Então, obviamente, onde nos grandes distritos mais importantes, mais poderosos, a disputa é maior e é mais difícil para as mulheres se elegerem. Para o próximo, por favor. As regras de arrecadação, então, para vocês, né, que são candidatas e candidatos. Partidos e candidatos podem arrecadar, né? A providência para os candidatos tem que ter um registro de candidatura, inscrição no CNPJ, abrir conta bancária específica para cada forma de arrecadação, recibos eleitorais emitidos a partir do sistema de prestação de contas eleitorais, então prestem atenção nisso. E de onde vem o recurso, então? Um pouquinho já falei, mas agora do próprio candidato, doação de pessoa física, de outros candidatos, vendas de bens e serviços ou eventos de arrecadação, recursos do partido ou do Fundo Especial de Financiamento de Campanha. Este agora é o principal fonte de financiamento de campanha, respondeu a 76% das arrecadações das últimas eleições para o cargo de deputado federal. Não funciona, né? Teve problemas sérios, a gente sabe. Os partidos doavam para as mulheres com o compromisso de que fosse devolvido para o partido.
Né? Então, mas agora tá, né? A gente vai ver um pouquinho no próximo slide sobre isso, mas é mais difícil ainda de implementação nessas eleições para o poder local. Observem, então, a regulamentação do TSE 23.607/2019 para mais informação sobre essas fontes, sobre essas regras de arrecadação. Próximo, por favor. Mudanças na lei importante. Então, em 2017, foi criado o Fundo Eleitoral de Financiamento de Campanha, que era de 1,7 bilhão em 2018, né? E 2 bilhões agora para as eleições de 2020. Os partidos que mais têm recurso, né, é o PT e o PSL, né? Os que mais têm recurso. Porque esse recurso é definido por diferentes critérios, mas particularmente pela participação no Congresso, então, número de deputados e de senadores. 2018, o STF determina que do Fundo Especial do Financiamento de Campanha, os partidos repassem às candidatas um percentual proporcional ao número delas concorrendo nas eleições, né? Então, e que também as propagandas eleitorais de rádio e TV devam observar as mesmas regras. Então, a proporcionalidade de candidatura também vale para as propagandas de rádio e TV. 2018 foi decretado o fim do teto de 15% no repasse do fundo partidário às atividades e campanhas das mulheres, tinha um teto de 15%, que parece um absurdo, mas tinha, e foi dito que, ao invés de ter um teto, que teria que ter um percentual mínimo, que esse percentual mínimo teria que ser o mesmo que o de candidaturas, que era de 30%. Nas eleições de 2018, eu já falei, foram criadas estratégias para não se cumprir esse repasse, né? 2020, agora, né, o TSE aprova a proporcionalidade entre candidaturas e recursos também para negros a partir de uma consulta da deputada Benedita da Silva. Então, a mesma regra que vale para as mulheres, agora, nessas eleições, está valendo para as pessoas negras. Para o próximo, por favor. Sei que estou com meu tempo aí acabando, mas estou acabando aqui também. Bom, como assegurar financiamento? Então, como eu falei, o Fundo Eleitoral de Financiamento de Campanha é o principal fonte de financiamento. Eu sei que nós temos problemas aí, porque o fundo parece que não é suficiente, né, para todas essas candidaturas, que aumentou muito, porque agora nós não temos mais a coligação nos municípios, então aumentou muito o número de candidatos, né? Mas, ainda assim, a gente tem que cobrar a transparência dos partidos sobre o montante transferido para o município e o percentual destinado às mulheres e os negros. O que tem acontecido é que os partidos estão dando preferência para aqueles municípios que são estratégicos, né? Para os maiores e tal. Então, está havendo um problema aí que a gente já sabe na transferência desse recurso. Mas vocês têm que pressionar os partidos, né? Exigir o repasse proporcional conforme a lei, e as organizações de mulheres e negros são, portanto, fundamentais para fiscalizarem, demandarem o cumprimento da lei e denunciar os partidos infratores. Então, atentos para os partidos que não estiverem cumprindo essas leis do financiamento de campanha. Há também a modalidade de financiamento coletivo, que foi regulamentado em 2017, nas vaquinhas virtuais. E também, normalmente, vejam, então, a regulamentação, que eu já falei anteriormente, para mais informação sobre isso. O próximo e último, eu acho, né, gente? É rapidamente sobre prestação de contas, então é fundamental observar as regras para garantir o mandato. É importante também observar aquelas contas que eu falei anteriormente, né? Contas diferentes para diferentes tipos de financiamento, porque senão você pode, mesmo não se elegir, você pode se tornar inelegível por um longo tempo. Normalmente, quem tem problema com a lei, já é difícil ter mulheres candidatas, e ainda, normalmente, quem tem mais problema
com a legislação, quem tem problema são as mulheres, porque acabam não sabendo direito como fazer as coisas, enfim, se tornam, né, não podem se candidatar mais. Prestação de contas até 30 dias após as eleições, as sobras devem ser transferidas aos partidos ou ao Tesouro Nacional, se for, no caso, recurso do Fundo Eleitoral de Financiamento de Campanha. A conta, se você não cancelar, será cancelada automaticamente no dia 31/12/2020. E, por último, a questão do Caixa 2, a utilização de recursos, né? Caixa 2 é a utilização de recursos fora dessas contas, é crime, se configura em abuso de poder econômico e pode levar à perda do mandato. Então, atentos, né? Para não cometerem, né, para não fazer tudo direitinho e não perder o mandato depois de se eleger, e também, né, atentos para que, se tiver havendo Caixa 2, vocês possam denunciar outras pessoas que estejam fazendo isso. Gente, muito obrigada e boa sorte aí na campanha. Eu acho que eu passei, desculpa. Muito obrigado por sua apresentação, eu acho que você cumpriu grande parte dessa missão de explicar as dimensões de gastos e financiamentos de campanha. Eu acho que agora a gente passa a palavra para a professora Célia, se ela estiver próxima, que ela entrar na sala, e aí logo em seguida a gente fala com o Luiz. A gente tem um contraponto muito interessante, né, que é como eu falei, a Tereza fala dessa perspectiva muito da pessoa que estuda financiamento com abordagens quantitativas, qualitativas, mas ela é uma cientista política. E agora a gente vai ter uma coisa interdisciplinar, né, uma abordagem interdisciplinar de alguém que tem não só a experiência, né, acadêmica de trabalhar nessa área de contábil e de controladoria financeira e que é muito rica, e como advogado de direito eleitoral, mas também como alguém que viveu a experiência da campanha. Então, a Célia fica à vontade para fazer o percurso de explanação que ela bem desejar. A casa é sua, é honra ter você aqui. E, mais uma vez, muito obrigado por participar do programa. É um programa, viu? Ok. Valeu, então, assim. Boa noite, mais uma vez, a todos e todas. A minha alegria é muito grande estar aqui com vocês, falando um pouco sobre... E eu fiz sobre esse tema, né, financiamento e gastos de campanha. E eu estava conversando com o professor Clóvis que, primeiro, precisamos, respondendo ao questionamento que ele fez logo no início lá, precisamos ter a origem dos recursos, ou seja, uma pessoa vai se candidatar. Para ela se candidatar, ela tem gastos. Que o primeiro desses gastos é até do próprio processo, né, para ser candidato, porque precisa ter que contratar um contador e um advogado para regularizar toda a vida contábil e jurídica do candidato. Então, essa parte aí é muito delicada. Então, nós temos... alguns aspectos, eu dividi a apresentação da seguinte forma. Passa aí, por favor. Vou falar um pouco da história, como já se deu esse processo. Depois, entro falando do financiamento de campanha, essa minha experiência como militante, experiência como candidata, experiência na área técnica, porque antes de concluir, eu tenho 10 anos que eu concluí o curso de Direito. Mas, antes disso, eu fiz uma especialização em Direito Eleitoral, quando eu fui convidada para participar pela primeira vez do processo eleitoral como candidata vereadora em 2006. Então, eu sou especialista em direito eleitoral e o meu foco é prestação de contas eleitorais. Eu fiz a monografia nessa área, depois eu fiz um artigo científico e, atualmente, eu estou estudando já há quatro eleições municipais, essa é a quarta, como é que se dá o uso dos recursos, né, o financiamento e os gastos de campanha. Então, eu tenho pesquisado como é que isso se dá de uma forma geral. Então, um pouco de história. A tradição diz que o financiamento de campanha é feito por pessoas físicas, empresas e grupos, ou uma pequena parcela de recursos públicos,
que era destinado para os fundos partidários. Então, eram destinados aos partidos. E o que é que acontecia? Passe esse slide, por favor. Passe esse slide. O que que acontecia, pessoal? Existe o financiamento em recurso, mas tem também os financiamentos estimáveis. E, historicamente, esses estimáveis em dinheiro não aparecia, que era a participação das pessoas físicas, estudantes, de uma forma geral, e eu, na época de estudante, né, fui militante junto com Jadir. Poucas pessoas conhecem Jadir, mas Luiz Alberto conhece bem, né? Jadir de Brito fazia parte do Juventude Negra, Osmário, Valdo Lumumba, né? Os jovens, a Juventude Negra da minha época, a professora Isabel Reis, a professora Ana Cláudia Pacheco. Então, foram as pessoas, os jovens e tantos outros jovens, né? Não vou ficar levantando todos aqui, não, porque eu posso errar. Mas que a professora, poucas pessoas lembram, né? A professora Maísa Flores. Então, eram jovens estudantes que. Aí tem. Poxa, veio um nome aqui, mas acabei de esquecer, que também é advogado, formou na UFBA junto com Jadir, além do professor doutor Júlio Rocha também. Mas antes tem o professor. Daqui a pouco eu lembro o nome dele. Então, estudantes, de uma forma geral, davam a sua força de trabalho. Que hoje é chamado, ninguém pode, nenhuma pessoa física pode participar do processo eleitoral sem que esta sua participação seja viabilizada a partir de uma estimativa. Então, você vai fazer o quê mesmo? Vai dirigir para o candidato? Vamos estimar. Como é isso? Porque o candidato, ele é uma pessoa jurídica. O candidato, ele tem um CNPJ, um registro, cadastro geral das pessoas jurídicas. O candidato em si, ele é uma pessoa física. Então, mas tem as pessoas que ajudam o candidato e nem sempre essa ajuda é com dinheiro. É quando exatamente entra a participação das pessoas. Então, tanto os estudantes quanto os trabalhadores, de uma forma geral, sempre ajudaram no processo de financiamento das campanhas. Mas era um financiamento invisível na história, mas que hoje a legislação eleitoral conseguiu identificar esses gastos, essa contribuição, né, essa contribuição, e tem toda uma regra para que esse valor seja estimado e seja evidenciado nas prestações de contas. E tínhamos também as empresas, os grupos econômicos, de uma forma geral, os empresários, né, que sempre contribuíram. Então, essa aí era a história. Esse fundo, que é chamado fundo partidário, ele era uma quantia muito pequena, uma quantia muito limitada, e ele tinha um destino específico. Ele também poderia ser utilizado, por exemplo, para os gastos do cotidiano do partido. Então, o partido recebia o recurso e definia: ó, essa parcela aqui vai ser utilizada para o cotidiano partidário, e a outra parte vai ser distribuída entre os outros candidatos. E então, quem não tinha recurso, quem não tinha empresas para financiar, fazia o quê? Uma série de eventos, bingos, atividades, rifas, né? Uma série de eventos para conseguir arrecadar recursos. Isso tudo não entrava na prestação de contas. E eu lembro bem quando eu fiz o meu trabalho de conclusão de curso, o TCC sobre prestações de contas eleitorais. Eu fiz um questionamento. Oh, eu não estou entendendo. O Tribunal Superior Eleitoral diz que todo mundo tem que entregar a prestação de contas. Eu entrei nas prestações de contas de vários candidatos e está aqui sem movimento nenhum, movimento zero. Porém, na rua, essa pessoa está cheia de carro de som. Essa pessoa está cheia de carro de som. Não dá para entender o que está acontecendo. Isso era algo assim que prejudicava muito. Parece que o meu telefone está com ruído. Eu acho que são as mensagens que estão entrando aqui que eu não estou podendo desligar agora. Mas, enfim. Então, o que que acontece? Esse tipo de financiamento era algo que terminava prejudicando muito a evidenciação da realidade física e operacional.
Então, uma coisa era o que nós, enquanto pessoas, cidadãos da sociedade de uma forma geral, víamos acontecer, grandes gastos de campanha, e outra é o que entrava na prestação de contas. E a legislação, ela foi avançando, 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 e chegou hoje numa situação que ainda não é ideal, conforme vocês vão ver nas pesquisas que vão ser realizadas dessa prestação de contas, mas que está muito próximo do que nós precisamos enquanto sociedade, nessa busca de conseguirmos evidenciar a realidade física e operacional no que acontece no cotidiano, principalmente porque hoje tem um recurso público, ou seja, hoje tudo mudou. E vem aqui a primeira fonte de financiamento das campanhas, que é exatamente o financiamento pelo fundo partidário, o FP, que eu acabei de dizer. Ele é composto por dotações orçamentárias da União e multas das penalidades pecuniárias, do processo eleitoral. Alguém não entregou a prestação de contas foi deferida, as doações de pessoas físicas depositadas nas contas dos partidos e outros recursos que são atribuídos por lei. Então, esse recurso, ele existe anualmente. Ele existe desde a Lei 9.504, de 95. Desde aquela época que já existe esse fundo, esse recurso. Então, ele não é novidade. Pode passar, por favor. O que que nós temos, as novas formas de gastar dinheiro no financiamento do processo eleitoral? Então, o que que aconteceu? Agora, final de 2019, com a aprovação da mini-reforma eleitoral, o Congresso ele foi autorizando. Pode dar mais um clique aí que tem um desenho aqui do lado. O Congresso ele foi autorizando que chegasse esses recursos. Então, o Congresso decidiu destinar 2 bilhões em recursos públicos para o fundo eleitoral. Então, veja, uma coisa é o fundo partidário, que é um valor anual que entra nas contas dos partidos dentro de toda uma estrutura. Existem regras, né? Não é aleatório, como eu vou mostrar daqui a pouco para vocês. Então, existe toda uma estrutura detalhada para isso. E outro é o recurso público do fundo eleitoral, é um recurso específico para o processo eleitoral. Isso quer dizer que quando uma pessoa se candidata, ela precisa abrir três contas. A primeira para receber o recurso do fundo partidário, o FP, que é aquela conta anual que os partidos têm. Ela tem que abrir a segunda conta, que é para receber esse financiamento aqui, que é o financiamento específico para as campanhas eleitorais. E o terceiro, que é para receber as doações das pessoas físicas, inclusive o próprio candidato. Então, a pessoa do candidato, ele no processo eleitoral, ele tem duas representatividades. Uma enquanto pessoa jurídica, o candidato é uma pessoa jurídica, e o outro enquanto pessoa física. E ele vai poder também fazer a doação. Qualquer pessoa física que faça doação no processo eleitoral, doação em dinheiro, tem que observar o que declarou no ano passado. Por quê? Porque a legislação é clara, não pode passar de 10% a esse limite. Então, tem que observar o que foi informado lá. E aí tem algo assim muito interessante que aconteceu, principalmente em função do cenário que todos acompanharam, que foi a questão do Lava Jato e toda essa abertura de informações para a sociedade da fonte dos recursos dos políticos brasileiros, na sua maioria. Então, isso já estava nada escondido, né? Todo mundo sempre soube que muitos recursos, muitos candidatos eram financiados por empresas. E isso tudo era legal. A legislação, a partir do Tribunal, o Tribunal Superior Eleitoral e também o STF, eles fizeram toda uma discussão e o Supremo Tribunal Federal decidiu em 2015
2015, que o fundo eleitoral ia se tornar uma realidade, como uma principal fonte de recurso, proibindo definitivamente que empresas financiem campanhas. Então, o que que acontece? Enquanto candidato, eu posso falar para vocês: existem os recursos oficiais que entram na prestação de contas, tudo organizadinho. Mas, por exemplo, se um amigo resolver colocar um combustível no carro, como é que ficava essas coisas? Então, esse é o processo. E se hoje acontecer de fazerem, como é que fica isso? O Tribunal Superior Eleitoral e também o TRE hoje tem um serviço de investigação, um serviço de auditoria, que acompanha a vida de todos os candidatos. Então, se você é candidato nessas eleições, fique atento. Eu gostei muito de estar participando dessa live hoje, porque hoje é o último dia, dia 20, para as pessoas incorporarem na sua prestação de contas, que vai do dia 21 ao dia 25, a primeira parcial, informações sobre como gastaram os recursos, da onde vieram os recursos. Então, imagine antigamente, pessoal, sabe o que as pessoas faziam? Isso foi uma pesquisa que eu fiz. Eu estou falando com conhecimento de causa, e a minha monografia eu tenho artigos publicados. O que que faziam? Mandavam a primeira parcial, a primeira prestação de contas sem movimento, dizendo que não gastaram nada, e todo mundo via todo mundo com carro de som, outdoor, todos os gastos na rua. E no final, na última prestação de contas, pegavam as notas fiscais e saíam separando. Eu vou colocar essa, eu vou colocar aquela. Imagine, eu nem pensava em ser candidata, mas enquanto técnica. E era um sufoco conversar porque o candidato ele estava envolvido nas eleições e ele só se preocupava com a prestação de contas depois que acabar o processo eleitoral. E era um sufoco assessorar esses tipos de candidatos, porque demoravam para entregar nota fiscal, era uma tal de prestações de contas reprovada. Hoje está tudo mudado. Hoje, a data do financiamento dos recursos está definida a partir da abertura das contas. Então, como é que funciona? O fundo eleitoral, eu coloquei aqui para você, ele está todo regular. Então, o que que ele define? Que 2% do valor é dividido entre todos os partidos registrados no TSE de uma forma geral, 35% é dividido entre os partidos que tenham pelo menos um representante na Câmara dos Deputados, 48% é distribuído entre aqueles partidos que têm o maior contingente, né, de proporção de suas bancadas na Câmara, e 15% é dividido entre os partidos na proporção de sua bancada no Senado. Então, para as eleições de 2018, essa que passou agora, o fundo eleitoral contou com 1,7 milhões. Já para essa agora de 2020, eu mostrei para vocês lá, aumentou um pouco. Mesmo com esses recursos, é muito pouco diante do que já foi gasto. É só ir lá no banco de dados do Tribunal Superior Eleitoral que vocês vão ver que nas eleições anteriores, quando havia os recursos das contribuições feitas por empresas e empresários, nossa, esse valor era 3 vezes maior. Então, para a sociedade brasileira, o financiamento público ele é muito importante. Por quê? Porque ele possibilita que haja uma distribuição democrática dos recursos de uma forma geral. Então, é fundamental, é muito importante que isso aconteça. O que se questiona muito é da onde vêm esses recursos, o como fazer. O que que eu percebo enquanto alguém da área técnica e que também está no cotidiano, agora acabei de ser candidata a governadora da Bahia em 2018. No meu entendimento, existe uma tendência da redução dos gastos da campanha. Por quê? Por conta das redes sociais. Então, nós vimos candidatos ganharem eleições com poucos recursos sendo apresentados nas suas prestações de contas. O próprio presidente da República eleito. Eu conheço vários candidatos a deputados que fizeram sua campanha praticamente
é nas redes sociais. Então, há uma tendência desse. E agora, nesse momento de pandemia, onde nós estamos vendo pouquíssimos candidatos nas ruas, é proibido outdoor, é proibido pichar muro, tudo isso não é mais permitido. É, tem uma série de gastos que eram feitos, né, também não está sendo mais permitido. Então, a legislação permite, pode passar aí, por favor. A legislação permite que esses recursos sejam utilizados para gastos, inclusive para impulsionar na internet. Mas vamos sair então dos recursos públicos, que nós acabamos de falar que eles existem, e vamos falar das outras formas de financiamento. Então, nós temos os recursos das pessoas físicas, como eu já falei para vocês, que são esses recursos que são relativos a 10% da declaração de 2019. E vinculado a esses 10%, tem as formas de arrecadar. Então, existem, por exemplo, o financiamento coletivo, que são contas, através de sistemas, inclusive na internet, que possibilita que as pessoas façam doações e o sistema gera os recibos eleitorais que são usados para o processo da prestação de contas eleitorais. E tem também a questão, volta aí, por favor, tem também os recursos estimáveis em dinheiro, que eu já comentei com vocês, mas eu preciso deixar claro. Tem dois atores fundamentais na vida do candidato, que não é três. O primeiro é o eleitor, é quem vai dar o voto. O segundo é o seu contador e o terceiro é o advogado. O contador, o voto, o eleitor, o voto. O contador, a contadora, é aquela pessoa que vai viabilizar que tudo seja feito dentro das normas. E o advogado é aquela pessoa que vai apresentar a prestação de contas, que só um advogado pode fazer isso, vai apresentar a prestação de contas no Tribunal Regional Eleitoral. Apesar de tudo ser feito via sistema, existe um sistema que viabiliza isso. Pode passar, por favor. Mas tudo precisa ser feito. Então, tudo é controlado pelo TRE. Tudo é controlado através de sistemas. Então, tem toda uma tecnologia inteligente que hoje está sendo utilizada e que os candidatos precisam ter total consciência. Imaginem vocês, se um candidato, eu vou dar um exemplo simples. Eu ontem não, no sábado, eu estava conversando com uma das pessoas que eu dou apoio eleitoral na cidade de Salvador, e eu disse para ela: vem cá, você já está organizando sua prestação de contas para entregar a partir do dia 21 ao dia 25? Ela disse: não, sério, eu não me preocupo com isso, não. Aí, amanhã, dia 21, entrega sem movimento. Eu disse: mas como? Não pode fazer mais isso. Ela: mas eu não gastei nada. Eu disse: só tem um detalhe. Primeiro, você recebeu algum recurso? Não, também não recebi. Então, vamos lá. Eu estou vendo aqui no seu carro esse carro plotado. Ah, eu ganhei do candidato da majoritária 16 perfurantes para botar no meu carro e em outros carros de amigos. Certo. Eu estou vendo que você também tem santinho com você e o seu candidato a prefeito. É, eu tenho também, pois é. Você precisa entrar em contato com o contador do seu doador e pedir para ele a nota fiscal geral que ele fez esse material. E o valor desse total, do percentual desse total que lhe pertence para você entregar na prestação de contas. Eu não sabia disso. Pois é. Eu tenho certeza que o seu contador conversou com você. Só que o candidato, ele fica cego, surdo e mudo para as outras informações. Eu estou dizendo que eu já fui candidato. Para as outras informações. Então, você que é candidato, que está ouvindo, assistindo essa live, fique ligado. O candidato só quer ficar pensando no voto, no voto, no voto. Só tem um problema: quem não entregar essa prestação de contas amanhã, colocando o financiamento da onde veio os recursos e aonde foram gastos os recursos, mesmo que estes sejam estimáveis em dinheiro, pode ganhar as eleições e não levar, porque a sua prestação de contas vai estar indeferida.
Então, isso é muito grave. A resolução TSE 23.607 de 2009 dispõe sobre a arrecadação dos gastos, dos recursos dos partidos e também dos candidatos e sobre todo o processo de prestação de contas. Eu acredito que o professor Clóvis deve ter um momento para falar sobre prestação de contas, né? Eu não conheço o programa todo, mas eu quero só apenas deixar claro, todo, porque para falar, eu não tenho como falar de financiamento de campanha e gasto de campanha sem falar dos sistemas. Então, existe o SPCE, que é o Sistema de Prestação de Contas Eleitoral, que é para agora, onde é registrado tudo que o candidato fez, e existe o Sistema de Prestação de Contas Partidário, que é o sistema para registrar aqueles recursos que o partido recebe anualmente e pode ser utilizado para gastos nas candidaturas eleitorais. Então, fiquem atentos a isso aí. Vamos passar, por favor. Passa slide. Gastos de campanha nas eleições de 2000 e... Nas eleições. A lei que fundamenta as eleições é a Lei 9.000, falei 95, né? A Lei 9.504 de 97. No artigo 18, ela é bem clara, quando ela fala no limite dos gastos. Então, esse ano, eu até coloquei, mandei para o professor Clóvis e coloquei o link aqui no slide. Existe uma tabela, o candidato, mesmo que ele seja um candidato muito rico, um candidato a prefeito que na sua declaração tenha, ele possa gastar 100 milhões em Salvador, por exemplo. Um exemplo, Salvador. Ele não vai poder fazer. Por quê? Nessa tabela desse link aí, do Tribunal Superior Eleitoral, vocês vão encontrar o valor que cada candidato a vereador e que cada candidato a prefeito pode gastar no máximo em suas campanhas. Então, não está mais livre para gastar do jeito que quiser. Tem o artigo 18C, que estabelece como deve ser e tem um limite. Existe uma tabela que eu coloquei aí, é uma tabela do Tribunal Superior Eleitoral com todos os municípios, com a explicação direitinha de como é que se dá. Então, existe um teto. Então, os gastos de campanha eleitoral, eles são gastos que são feitos durante o processo eleitoral, que o primeiro deles é o pagamento ao contador, o pagamento ao advogado, mas existe os gastos com combustíveis, os gastos com alimentação, e não pode ser algo aleatório. Então, imagine, o candidato registrou que tem 10 funcionários e vai colocar na prestação de contas que gastou alimentação diária para 50 pessoas, ele não pode fazer isso. Antigamente, ninguém acompanhava, mas agora não, agora tem que ficar certinho lá. Tem 10 funcionários, pode pagar alimentação para 10 funcionários. Nem vinte de chamar o vizinho, não sei o quê, não fica todo mundo junto aqui nessa prestação de contas. Não adianta. Eu sou da área técnica, mas quando eu estou candidato, eu aviso para minha contadora: me diga não. Eu vou ficar chateada da vida, porque o candidato fica mesmo. Pô, tudo eu não posso fazer, mas eu prefiro isso e ter minha prestação de contas ok, do que viabilizar gastos que não possam entrar na prestação de contas. Então, toda atenção é necessária dos gastos da prestação de contas. Por isso que eu coloquei essa tabela aí para vocês conhecerem esses limites. A legislação, eu já coloquei aí no slide, né, como pode ser gasto os recursos do financiamento público de campanha. Falei que pode financiar com recursos próprios e tem os estimáveis em dinheiro. Então, o gasto do amigo do candidato que quer ajudar. Ele diz assim: eu vou doar com o meu carro. Peraí. E você, o motorista? Vem cá, lá no Detran, você é motorista oficial? Porque existe a pessoa que é motorista amador, a classificação no Detran. Não, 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 eu sou motorista amador, então infelizmente você não vai poder. Eu não vou poder fazer um contrato de que você está doando o seu carro e é o motorista. Eu não posso. Eu vou ter que contratar um motorista para dirigir o seu carro. Você pode doar o seu carro. Eu vou estimar esse valor aí, mas você não pode ser o motorista. Então são coisas, gente, do cotidiano que acontece mesmo.
Pode passar aí, por favor, e que nós precisamos ficar atentos. Eu coloquei essa tabela só para vocês saberem os prazos, né? Não, o tema não é falar da questão da prestação de contas, mas é importante saber que hoje é o último dia, tem que entrar na prestação de contas tudo o que foi gasto desde quando começou o processo eleitoral oficial, né? A partir do deferimento da candidatura pelo Tribunal Regional Eleitoral, até hoje, dia 20. Todos os recursos que entraram na campanha, que financiaram a campanha até hoje, inclusive os estimáveis, as doações, inclusive de materiais, e todos os gastos, de uma forma geral, têm que entrar na prestação de contas da primeira parcial. É algo muito delicado e que algumas pessoas, alguns candidatos não estão atentos, e isso pode dar um problema futuro. Bom, depois vai ter a segunda parcial, a tabela fica aí para vocês darem uma olhada com calma, e tem as datas para o caso das cidades que tenham segundo turno. Pode passar aí, por favor. Então, eu encerro aqui, né, essa discussão sobre gastos de campanha eleitoral com uma mensagem. Se a sociedade brasileira aderir à filosofia da vigilância, e na transparência no financiamento e nos gastos de campanha, poderemos vislumbrar para uma nova era, onde vai para a melhor aplicação dos recursos públicos de campanha. Para isso, todos precisam fazer a sua parte. Não podemos deixar tudo na mão dos candidatos, dos partidos políticos, nem dos técnicos do TRE. Não é TER, não, é TRE, viu? Aí foi o corretor que alterou. A sociedade civil organizada precisa acompanhar. Então, é algo muito delicado. Do dia 20 ao dia 21, todos os financiamentos do candidato e todos os gastos do candidato vai estar na prestação de contas. Do dia 21 ao dia 25, eles estão prestando. Dia 26, o cidadão brasileiro, as entidades da sociedade civil organizada, deveriam entrar para ver na sua cidade o que que você está vendo, o que está acontecendo, aonde está sendo gasto os recursos o recurso público, é o seu dinheiro, é o recurso público que financiou as campanhas. De onde está vindo esse dinheiro que está financiando as campanhas? O que que o candidato está fazendo? Isso tem algo a ver com o que você está vendo no cotidiano? Então, são coisas que precisam se envolver a sociedade para ajudar, inclusive, o serviço de inteligência público. Ah, hoje tem internet, tem mensagem, faça um vídeo, manda uma foto para o Tribunal Superior Eleitoral, para o TRE, acompanhe. Só assim nós vamos construir um país melhor. Então, é a responsabilidade de cada um que está em jogo. Agradeço, então, termino fazendo os agradecimentos ao projeto Cor da Bahia, ao professor Clóvis, né, por ter feito esse convite, a todos os integrantes, né, dessa sala hoje, né, nessa sala online, e estou à disposição aqui para qualquer dúvida, e para os debates, né? Sempre tem os debates depois das aulas. Eu acredito, eu tentei fazer uma abordagem bem técnica, num misto de experiência do cotidiano, mas eu estou aqui à disposição para qualquer dúvida, se eu puder ajudar, se não, depois eu respondo, né? Professora, comigo. Célia, muitíssimo obrigado. A sua palestra se integra totalmente com a exposição da Tereza. Então, aquilo que eu tinha pensado particular esse debate hoje, eu acho que, graças a Deus, se integrou totalmente. Agora, rapidamente, eu passo a palavra para o Luiz Alberto, mas antes eu queria dizer o seguinte: eu não posso deixar de comentar isso. É incrível como a gente está fazendo a opção de pensar em acesso do negro ao poder apenas por via eleitoral. É preciso que a gente debata e faça pressão para que pessoas qualificadas, como você, Luiz Alberto, como foi a nossa saudosa Luiza Bairros, possam acessar o poder por via
de cargos políticos, em secretarias estaduais, municipais, em cargos de controladoria, todos esses aspectos, porque a gente está se resumindo ainda, aceitando a regra do jogo, de maneira que somente por meio da avaliação das urnas nós possamos alcançar o poder político. E isso não é verdade, porque isso não é a trajetória regular de todo mundo. Então, por isso, ao ver sua exposição e ver, conhecer também a trajetória de várias pessoas, mulheres e homens, que têm grande capacidade de atuação na arena política e prestar serviços à sociedade, que ainda assim nós caímos nessa cilada de pensar somente que a cada 2 anos, a cada 4 anos, devemos prestar concurso público por via eleitoral para acessar esses cargos. E é isso que eu não podia conter antes de passar a palavra para o Luiz Alberto. Luiz, okay, por favor. Valeu, e saudar aí vocês. Eu acabei de ver a professora Ana Cláudia Pacheco, né, precursora da Juventude Negra lá, ela, a professora Isabel Reis, nota, tanta gente boa, Jadir de Brito, né, meu grupo, né, a gente, 17, 18 anos, sonhávamos em nos preparamos, nos qualificamos para estar nesse poder aí, você acabou de falar, professor Clóvis. A gente discutia muito na Biblioteca Central dos Barris, Osmário, Pereira, Valdo, nossa, Maísa, a gente discutia muito, né, como podemos fazer, o que podemos fazer para estarmos no poder daqui a 30 anos, que é agora, por sinal, né, chegou. Né, o que podemos fazer, por isso que nós nos dedicamos. Eu nunca esqueço um dia que eu estava no, já anos 90, acho que 94, estava com Fusquinha Cor de Abóbora, ia dar uma carona para a professora Isabel Reis, ela no carro do som, na federação, para abrir o... Eu não lembro, acho que é 92, 90, para abrir a sessão eleitoral, não, do PT na federação ali, para abrir uma das unidades de trabalho do partido. Rapaz, ela disse, rapaz, eu vou ficar aqui esperando. Não, peraí, ela e Claudinha em cima do carro do som, numa Kombi velha. Então, essa é a história. Então, isso é estimável. Hoje é estimável em dinheiro. Hoje, você pode colocar na prestação de contas esses recursos, essas contribuições. Aí, se isso acontecesse no passado, seria muito melhor para nós termos uma ideia de quem estava, de quem fez, de quem contribuiu para termos uma sociedade diferente. Mas agora está aí, então, que a sociedade contribua. Muito obrigada mesmo, a professora Ana Cláudia entrou aí. Saudações a todos que não puderam entrar. Saudação. Agora, rapidamente, eu passo a palavra a Luiz Alberto. E é muito feliz de contar com sua participação. E você conta o que bem entender, desenvolve sua exposição. Eu quero lembrar a todos e todas e todes que em 2012, Luiz Alberto me convidou para participar de uma sessão na Câmara de Deputados para discutir reforma política, e nós já contemplávamos discussões, propostas que indicavam a necessidade de reforma política, cotas para mulheres e homens, mulheres, homens e negros e negras, e também mudança do sistema eleitoral e financiamento público. Então, é com essa experiência de alguém que já vem debatendo há muito tempo esses elementos que podem possibilitar a representação política, né, criar uma situação mais competitiva, que eu deixo a palavra agora com o Luiz Alberto. Ok, professor. Queria saudar também a professora Tereza, a professora Célia Sacramento. Aliás, Célia, você falou de Jadir, doutor Jadir, ele foi o meu primeiro chefe de gabinete em Brasília quando eu assumi o mandato em 1997. Ele foi chefe de gabinete meu lá. Pois bem, eu achei assim, muito importante, interessante a exposição da doutora Tereza, da nossa professora, a doutora Célia Sacramento, falando desse emaranhado de legislação eleitoral, de procedimentos, de sistemas de acompanhamento e fiscalização do processo eleitoral. Eu, na verdade, eu vou colocar um pouco minhas opiniões políticas sobre o processo eleitoral, do que eu penso dele, né? Da experiência que vivi nesses períodos de disputa eleitoral que tive
desde 1986 até 2018, dizendo primeiro o seguinte: eu acho que todo esse emaranhado de legislação eleitoral que existe vamos dizer assim, resultado de uma interdição no debate da reforma política. Nós não conseguimos debater profundamente, e não só debater, mas aprovar uma profunda reforma política no país, não só eleitoral. Reforma política, eu falo de reforma eleitoral, reforma do sistema partidário, né, para que nós pudéssemos ter um processo mais democrático. Ou seja, quanto menos democracia, mais legislação, né, impeditiva. Eu defendo que a eleição seja totalmente financiada com financiamento público. Totalmente financiamento público. Olha aí na exposição que as duas professoras apresentaram. Uma candidatura de caráter popular, vamos dizer assim, uma pessoa simples, um trabalhador, um militante sindical, um militante de um movimento social qualquer, né, uma mulher militante do movimento de mulheres, né, ela já entra no sistema da disputa eleitoral de forma, vamos dizer assim, desigual. Porque, como a professora Célia falou aí, ela tem que contratar um contador, ela tem que contratar advogado ou advogada, ela tem que ter todo um aparato profissional que não lhe permite fazer uma disputa eleitoral. Ou seja, eu sempre disse às pessoas que me acompanham na disputa eleitoral que a pior parte da campanha, a pior de todas, é a prestação de contas. Eu tenho pavor desse momento da prestação de contas. Parece que você está cometendo crimes permanentemente, praticando crimes, quando todo o sistema eleitoral brasileiro, né, os tribunais, os órgãos de controle, sabem onde ocorrem os crimes eleitorais. Na minha opinião, é uma verdadeira ficção essa coisa do fundo especial eleitoral, que colocou 2 bilhões de reais para, salve aí, professora Ana Cláudia Pacheco, para serem distribuídos entre os partidos e, portanto, entre os candidatos que vão disputar as eleições. Quando, na verdade, nós sabemos que, no final, e não vai ser contabilizado isso, vai se gastar 10 bilhões, 15 bilhões. Infelizmente, não deu aí para a professora Célia apresentar a tabela com... Não sei se vai ter algum momento que possa apresentar isso. Quanto cada candidato a vereador, pela legislação, vai poder gastar, por exemplo, em Salvador. O limite, o teto. E também do candidato ou candidata a prefeito. Porque, com esse teto, quase nenhum desses candidatos em disputa vão conseguir se eleger com esse teto. Na verdade, vai se gastar 3, 4, 5, 6 vezes mais do que estabelecido pelo teto eleitoral, via o chamado histórico Caixa 2. Para a situação ficar mais antidemocrática ainda no processo, é quando a lei permite, abre a possibilidade, né, real do financiamento público de campanha através do Fundo Especial Eleitoral, mas permite que haja, ainda assim, mesmo proibindo a doação empresarial, né, de pessoas físicas. Ora, quando eu estabeleço que uma pessoa física pode doar até 10% da sua declaração de renda do ano anterior, existem pessoas físicas que, em algumas situações, têm um patrimônio maior do que uma empresa determinada. Um amigo, uma pequena, é uma média empresa. Você tem uns bilionários. Aí você pode argumentar, mas tem um limite de gasto. Essa burla
existem profissionais para fazer essa ponte. Eu acho que a gente só vai sair desse emaranhado se fizermos mais democracia, mais debate público para avançar numa perspectiva de um financiamento, de uma reforma política profunda, que nós poderíamos sair desse emaranhado de criminalização do processo eleitoral. Que eu considero isso, criminalização do processo eleitoral. Tem um outro aspecto que às vezes se negligencia nesse debate, é esse debate proposto aqui pelo programa Cor da Bahia, do Departamento de Ciência Política da UFBA, liderado aí pelo professor Clóvis, que nós não podemos negligenciar uma coisa. Necessariamente, o financiamento de campanha, sendo ele suficiente, vamos trabalhar nessa hipótese, que ele fosse suficiente para um determinado ou determinada candidata disputar as eleições. Mas nós não podemos negligenciar elementos que influenciam o resultado eleitoral. Se falou aqui, a professora Tereza mostrou aí um estudo bastante rigoroso, muito, muito bem exposto, né, da presença das mulheres nas instituições parlamentares. O Brasil foi apresentado aí como o pior indicador de participação de mulheres, não na política necessariamente, mas nas eleições, no resultado dela. O que é que ocorre? Eu vou aqui dar uma opinião sobre a questão das candidaturas negras, de homens e mulheres negros no processo eleitoral. A questão do financiamento é importante? É muito importante. Mas ele não é, vamos dizer assim, necessariamente o único fator que vai determinar a eleição. E falo isso por experiência política e outras pessoas, a professora Célia deve ter vivido isso também, né? Que o papel que o racismo exerce na disputa eleitoral. A política no Brasil, quer dizer, os detentores do poder político e econômico sempre foram, né, historicamente exercidos pelos brancos, particularmente aqueles que detêm poder econômico, que são, vamos dizer assim, herdeiros do processo histórico da escravidão, acumulou riqueza a partir do trabalho escravo, enfim. Então, desde a instalação no Brasil do voto censitário, que estabeleceu esse processo. A mulher veio, as mulheres tiveram direito a voto, sei lá quantos anos recentemente, né? A população negra não tinha direito a voto algum e se instituiu vários impedimentos legais, inclusive. Produzia-se os analfabetos e a legislação eleitoral dizia que analfabeto não podia votar. E esse analfabeto que não podia votar era majoritariamente população negra. Quando eu fui candidato em 1986, junto com a companheira Luísa Barros, nós saímos fazendo campanha ali pela Liberdade, Curuzu, São Caetano, aquela região ali, Nordeste de Amaralina, Cidade Baixa. E o que mais ouvíamos dos nossos potenciais eleitores nessas comunidades era que eles não acreditavam que pessoas como nós, negras igual a elas, pudessem disputar uma eleição para deputado e ganhar. O que significava que ela estava dizendo o seguinte recado: eu não vou votar em vocês porque vocês não têm condições. Vocês não têm a cara da política. Então, não era dinheiro que ia resolver o problema. O dinheiro podia, no máximo, fazer com que a nossa candidatura, vamos dizer assim, ficasse mais conhecida, evidentemente. Mas isso não significaria, necessariamente, de que os votos chegariam a partir dessa exposição política. Era preciso um debate, que aí nós impusemos esse debate de lá para cá, que é esse debate da representatividade negra, de mulheres negras, e que hoje virou um grande debate nacional, né? Eu diria até mundial, né? Somente nos países que viveram experiências de escravismo, como é o caso dos Estados Unidos, Brasil, países na América Latina, enfim. Então, acho que não podemos negligenciar esse aspecto. Aí eu
vou para um debate que foi relembrado aí pelo professor Clóvis, o debate sobre a reforma política. Eu, particularmente, desde aquela ocasião, que venho defendendo isso. Primeiro, acho que tem que ser financiamento público exclusivo. Não é? Exclusivo. A elite transmite, tem um discurso, uma narrativa para a população de que a política é uma coisa, e ela tenta traduzir isso para o povo, é uma coisa privada. Então, não pode botar dinheiro público numa campanha eleitoral. Ao contrário, a política, a disputa eleitoral é uma coisa pública, não é de ordem privada. Isso é para justificar de que, se é privado, só quem vai poder disputar esses espaços institucionais é quem tem dinheiro. Vou tirar do bolso. Por isso que ainda resiste, se mantém resistente ainda esta proposta legal, né, essa legislação de que as pessoas privadas, chamadas CPFs, podem financiar a campanha. Tira o CNPJ, põe o CPF, que termina sendo quase a mesma coisa de quem tem muito dinheiro. Então, vira essa loucura da fiscalização, da criminalização do processo eleitoral. Aí, quando a professora Célia fala aí desse aspecto, não é, da estimativa em dinheiro para ter que se declarar... Olha, eu lembro que quando eu fui candidato em 86, voltando sempre a esse exemplo, você tinha um conjunto... Aliás, a nossa campanha era totalmente feita por militantes do movimento social. Era só militante. Ninguém não recebia porque não tinha nem era sentido nenhum pagar ninguém. Era tudo na militância. Quem era do movimento negro, quem era do movimento de mulheres, era tudo da militância. Então, não tinha como estimar. Por que eu vou estimar o trabalho da militância numa campanha eleitoral? Isso é uma distorção da democracia. Isso atinge principalmente os partidos de caráter popular, os partidos de esquerda. Então, nós temos que aprofundar esse debate, né, para que possamos discutir. E, primeiro, para que eu possa, num sistema, que nós temos esse sistema misto de financiamento público hoje e financiamento privado, para que eu possa prestar contas, eu preciso ter financiamento. O que é que está ocorrendo hoje? Depois que se instituiu o percentual obrigatório de reserva de 30% de mulheres nos partidos como candidatas. E agora, o correlato, que é 30% dos recursos da campanha eleitoral para as mulheres. No caso que o TSE estabeleceu, a distribuição é proporcional entre candidaturas de homens negros e homens brancos, não é proporcional, mas ele não estabelece nenhuma obrigatoriedade de percentual de candidaturas de negros. Isso pode significar, não diria até agora, porque como a decisão foi tomada praticamente já, mesmo que não tenha havido ainda as convenções naquele momento, mas já estavam se consolidados, vamos dizer assim, os nomes de candidaturas e tal, então ficou difícil. O que pode ocorrer se não se estabelecer um sistema de cotas como para as mulheres dos partidos, é que os partidos poderão dificultar as candidaturas negras nos seus processos. Então, acho que, e um outro detalhe, não significou, como foi bem dito pela professora Tereza, que a cota estabelecida por mulheres, né, nos partidos aumentou a presença de mulheres no parlamento. Por isso, então, que eu, no âmbito daquele debate na Câmara dos Deputados, Congresso Nacional, acerca da reforma política, eu defendi duas posições. Uma posição que o PT já defendia, que era a lista fechada, mas essa lista fechada teria que ser precedida de uma reforma política profunda e que os partidos fossem democratizados o máximo, porque nós temos agremiações partidárias de todas as naturezas, onde temos os caciques, os donos, os quase proprietários, né, dessas agremiações, que muitas delas são cartoriais, não têm vida política, vamos dizer assim, no cotidiano da sociedade brasileira. Então, a ideia é, primeiro, você ter lista fechada,
tá certo? E nessa lista fechada, um eleitor poder modificar a lista no processo eleitoral. Então, seria um sistema misto, onde você, o partido estabelece a lista e o eleitor, na hora de votar, ele vota na lista e vota um segundo voto num determinado candidato daquela lista. Então, você dá ao eleitor a oportunidade, e nesse caso específico, você fortaleceria o voto de legenda, porque na prática, se espera de que esse eleitor é um eleitor que tem uma identidade com aquele partido, com aquele programa político daquele partido. Então, ele pode votar naquela lista dele, naquele partido, como um voto, eu diria aqui, um voto para aquele partido, né? Um voto de legenda, e ele poderia, dentro da lista, não poderia votar em quem estivesse fora da lista, ou seja, não tinha a menor possibilidade, mas ele, dentro da lista, ele diz assim, bom, esse candidato está aqui no terceiro lugar da lista, eu vou colocar ele no primeiro, e ele poder fazer a modificação ali que ele quisesse em termos de voto individual. E o segundo é que eu apresentei uma proposta de emenda à Constituição analisando exatamente a experiência da cota de mulheres nos partidos que não modificou a realidade, vamos dizer assim, da representação no Congresso Nacional. Eu apresentei uma PEC, que foi dado o nome de PEC das Cadeiras Negras, onde estabelecia que 30%, reservava 30% das cadeiras, né? Eu nem sabia que na Índia, a professora falou aí, a professora Tereza falou que na Índia tem essa experiência, 30% das cadeiras na Câmara dos Deputados, das Assembleias Legislativas, não é? Para candidaturas negras, onde metade, 50% desse 30% para mulheres negras e outros 50% para homens negros. Então, isso significaria que todos os partidos, né, sairiam desse embate, essa tensão permanente que está havendo nesse momento para a distribuição desses recursos financeiros para as campanhas de mulheres e para candidaturas negras, que tem uma tensão permanente, aí está uma tensão terrível nos partidos, eu tenho acompanhado o debate em diversos partidos acerca dessa tensão, como distribuir, porque a legislação também, ele diz o seguinte, olha, e o que é que os partidos estão fazendo? Ele diz, eu tenho que reservar 30% dos recursos minimamente para as mulheres, ok? Tá. Mas ele tem a prerrogativa de discutir quais são as mulheres internamente que ele vai distribuir, mais ou menos. Ele vai estabelecer, olha, essa mulher aqui, Maria, é prioridade, então eu vou dar 50% dos recursos, as outras não têm prioridade, eu vou dar 5%, 1% e tal, então isso não tem regra, a regra é o partido que estabelece, né? Então, como você não tem democracia suficiente internamente nos partidos para permitir que isso tenha um debate mais aberto, tem essa tensão permanente, assim mesmo vai estar acontecendo e vai acontecer com as candidaturas negras. O partido vai, ó, eu tenho no caso de Salvador, supor aqui que um determinado partido tenha 80% de candidatos negros, né? 20% de brancos. Então, ele vai pegar 80% dos recursos para a campanha eleitoral e reservar para candidaturas negras. Mas, entre as candidaturas negras, ele vai estabelecer as suas regras internas para quem ele vai distribuir esse recurso. Ou seja, você não resolve o problema. Você não resolve o problema. Então, eu acho que nós precisamos avançar para sair desse emaranhado. E é muito difícil que um candidato, gente, o candidato ou a candidata, ele tem que se preocupar no debate político do seu programa, das suas ideias, do que ele defende, para a sociedade, e não ficar preocupado sentado com o computador ou a contadora ali na sala, perdendo um precioso tempo para debater a política, para ter a prestação de contas, né, toda certinha. E é uma situação que eu sempre passei, eu acho que a maioria dos candidatos passam. Termina a eleição, aí você vai ver lá, o TRE divulga a lista dos eleitos. Aí você foi eleito. Mas daqui a pouco o TRE diz, a sua conta foi rejeitada. E mais para piorar o terror, ainda diz assim, tem um termo técnico que a professora, as professoras devem saber aí, eu esqueço agora, um termo técnico. Um problema insanável.
E aí você diz insanável, então não tem solução. Ganhei a eleição, mas vou perder no tapetão do tribunal. Aí fica aquele terror, o advogado vai lá, recurso, não sei o quê. Quer dizer, é um verdadeiro terrorismo a eleição. Eu acho que quanto menos democracia, esse terror tende a aumentar. Mais do que isso, ele não modifica a natureza do peso do poder econômico no processo eleitoral. O poder econômico, do simbolismo racial, né, que impõe determinadas decisões. Né. Isso que o professor Clóvis levanta, que eu concordo plenamente. Nós não podemos estar discutindo ocupar espaço de poder só na disputa eleitoral, mas toda essa disputa de espaço de poder, vamos dizer assim, independente de instituições de representação eleitoral, os espaços do poder no legislativo, no judiciário, muitas vezes, eles são camuflados, alguns deles, no caso do judiciário, por exemplo, concurso público para juiz, para promotor, para não sei o quê, tal, mas as relações sociais, a apropriação dos instrumentos de disputa, né, que eles chamam, que a elite chama e tenta fortalecer a ideia da meritocracia, né, são todas elas organizadas, produzidas pela elite para manter o controle dessas instituições. E passa por debate da política, passa por debate dessa tradição familiar, dos sobrenomes das famílias que trocam de espaços, de instituições de poder pelo país afora. Ou seja, enquanto não aprofundar esse processo da democracia, e aí discutir reforma política tem que ter caráter bastante popular. Eu acho, inclusive, que é tão grave essa questão que, na minha opinião, a reforma política não pode ser feita por um congresso ordinário. Tem que se chamar um congresso constituinte, uma assembleia constituinte, para discutir, para além da reforma política, reformas estruturais que democratize o aparato estatal, né, permita que a sociedade tenha um controle desse processo. Enquanto a gente não fizer isso, então essa disputa vai ficar, vamos dizer assim, uma disputa meramente formalista, né, ultralegalista, né, e que, na verdade, todo esse emaranhado cria um ambiente cada vez mais impeditivo de que pessoas comuns da população, como eu falei aqui, trabalhadores, trabalhadoras, né, possam disputar uma eleição. Como é que uma trabalhadora doméstica, né, que é uma liderança, vai participar de um processo desse com esse emaranhado legal todo que ela tem que dominar? Ela não tem como pagar advogado, mas tem que ter advogado. Ela não tem como pagar, mas tem que ter contador. Porque a prestação de conta é individual. Temos que discutir isso. Por que a prestação de conta é individual? Se eu estou disputando num partido, por que eu tenho que ser uma disputa individual? Se o recurso é público. Então, acho que esse é um debate bastante profundo. Eu vivi experiências terríveis acerca desse processo eleitoral, que cada vez fica mais, aparentemente, não está sendo mais democratizado. Não está sendo mais democratizado. Está sendo mais legalizado, mais dificultador, né, certo? De um controle absoluto que vai no limite da criminalização. Eu, na última eleição, eu ficava dizendo, chamava o mercado, isso aqui a gente tem que ter cuidado, não podemos nem começar por telefone, porque tudo parecia que era um crime que a gente estava praticando. É um panfleto que, de repente, não tinha o CNPJ, estava ilegível, ou coisa desse tipo. Quer dizer, eu, sinceramente, eu acho que nós precisamos abrir um debate sobre a democratização do processo político brasileiro. Isso é possível com uma reforma política profunda, que não é uma reforma eleitoral, simplesmente. Uma política profunda, onde o capital cada vez tenha menos peso no debate. Estou aqui até, talvez, sendo um sonhador num processo social brasileiro, da tradição que ele tem, né, nesse aspecto. Portanto, eu acho que a garantia mínima
de uma representação de mulheres e negros nas instituições de disputa de poder institucional parlamentar passa por essa proposta que eu apresentei. Cotas diretamente no Congresso, na Câmara, nas cadeiras, que isso obriga todos os partidos a disputar esses espaços, né, que não poderiam ser, vamos dizer assim, preenchidos por homens brancos, né, dessa minha proposta. Eu queria aqui encerrar, né, já diz assim, eu acho que é um debate importantíssimo sobre essa questão. Espero que quem está nos assistindo tenha algumas candidatos e candidatas, né, o que eu falei aqui não é para desistir, não, de ser candidato, não. É para enfrentar esse debate e que a gente possa depois fazer o balanço acerca dessa experiência. Luiz, muito obrigado. Inestimável sua participação nessa aula. Lembrando que a gente está concluindo o ciclo, né? Você que participou como palestrante na primeira edição desse curso, em 98. Eu ainda muito jovem, aí, descobrindo esse mundo do acadêmico e também dos estudos sobre eleitorais, e você já um líder maduro do movimento negro aqui na Bahia, já como parlamentar, uma referência para todos que acompanham as ações e as mobilizações do movimento negro e movimento negro de mulheres em busca de representação política. A prova está aí com a Ana Cláudia Pacheco, com a própria Célia, prestando tributo, e todas as amigas que estão acompanhando. Então, é um prazer ter você aqui. Quero chamar a Tereza ao vídeo, por favor, e a Célia. E a gente extrapolou os horários hoje, viu? Porque eu acho que só dá tempo de fazer uma pergunta e considerações finais, porque realmente o horário acabou alguns atropelos. Lembrando que esse curso está sendo acompanhado por pessoas nos Estados Unidos, em todo o Brasil, nos Estados Unidos, na África, em Angola, e em Portugal também. Um abraço para minha irmã, que está lá em Portugal, com os horários todos doidos, né? Então, para chamar a atenção, eu queria destacar o seguinte: se a gente não conseguir fazer perguntas hoje, esse material está disponível online para consulta. Todas as pessoas, todos os grupos interessados podem acessar esse conteúdo e compartilhar e fazer uso de maneira que possa multiplicar, fazer para que propague essas experiências e essas referências que foram colocadas aqui. Eu não tenho pergunta nenhuma direta, eu quero deixar para as considerações finais dos colegas, de Tereza, de Luiz. Célio, não sei se está presente ainda, mas a contribuição dela foi fabulosa. Estou aqui, estou aqui. Está sim. Então, a gente está por os horários, eu queria que vocês fizessem os arremates finais, né, que algumas pessoas podem estar ainda com essa diferença de horário, de fuso horários, né, e de trabalho também. Então, eu quero deixar a palavra com vocês, começando agora, vamos começar por Célia, depois por Tereza e depois com o Luiz, fazendo um giro. E eu não tenho nada a acrescentar, somente agradecer a todos pela presença e pela participação. Célia? Sua câmera está desligada. Então, está vindo. Se não, a gente passa para a Tereza, depois você aparece. Você quer fazer suas considerações, Tereza, enquanto você olha essa... Pode ser. Gente, eu quero agradecer muitíssimo, agradecer aos dois convidados, detalhes importantíssimos que foram trazidos aqui pela professora Célia e reflexões importantíssimas trazidas pelo deputado Luiz Alberto, questões fundamentais. Nós precisamos de uma reforma política urgente. A questão é que eu realmente sou bastante pessimista com relação à possibilidade de fazer isso nesse contexto, com o Congresso, né, com os representantes que nós temos hoje. Nós estamos num momento político de muito pessimismo, porque, na verdade, o cenário é bem
caótico, né? Então, não tem como ser otimista com relação ao que nós temos hoje. É uma pena, então, mas eu concordo plenamente com as reflexões que foram feitas, a importância da lista fechada resolveria muita coisa também, porque aí não é baratearia as campanhas, seria, né? Resolveria, não precisaria de tanto financiamento eleitoral, enfim, várias questões importantes que foram trazidas aqui pela reflexão. E eu acho que essa é a questão, né, Clóvis? Nós temos pouco tempo para, né, muita coisa, é muita discussão, nós precisamos, questão dos movimentos sociais fundamental nas campanhas também, então são vários fatores, várias questões que seriam fundamentais de trazer na discussão, e eu acho que foram trazidas, né, tocadas pelo deputado Luiz Alberto. Eu agradeço novamente a oportunidade, Clóvis, agradeço as pessoas que participaram, os comentários, não é? A gente espera que a gente tenha outra oportunidade, e muitíssimo obrigada a vocês dois que participaram aqui comigo hoje à noite, foi uma honra. Obrigada, gente. Obrigada, Clóvis. Muito obrigado, Tereza, um imenso prazer. E lembrando que temos o curso Represente, organizado pelo PPPGNI e coordenado pela professora Tereza Saque, e acontece sempre às quintas-feiras, então, compartilhando os conteúdos aqui e acolá, é importante que vocês acompanhem também, porque ao final que tem um elenco de informações muito valiosas. Queria passar agora a palavra para o ex-deputado, deputado federal, Luiz Alberto, nosso representante. Ok, professor, eu quero primeiro agradecer aí a oportunidade de participar dessa aula, né, nesse programa, achei muito importante esse debate, né? Não sei se é uma pena ou não ele estar sendo virtual, eu gosto mais de presencial, né? A gente interage mais, né, nas reações, nas perguntas, enfim. Mas eu achei que foi muito importante, tanto a exposição da professora Tereza, a professora Célia, né? Agradecer aí a oportunidade do professor Clóvis. Eu acho que você, Clóvis, vai ser meu orientador aí, viu? No final das contas. Eu queria só pedir às pessoas aí, Tereza e da minha Célia, e o próprio Clóvis, que trabalham essa coisa de pesquisar, de entender os processos, que eu não sei se alguém já fez isso, que era de analisar a qualidade, de acordo com o perfil de cada candidato, a qualidade do gasto de campanha. Né? Onde é que cada um gasta? Ou onde cada um pode gastar? Né? Eu acho que isso é muito... Talvez diga alguma coisa acerca das formas de penetrar no eleitorado, das maneiras, enfim, dos instrumentos à disposição, que não é só o recurso financeiro, mas a qualidade do gasto da campanha eleitoral pode também definir o processo eleitoral ao final. Então, quero parabenizar todos nós aqui, eu acho que foi muito importante, e parabenizar também a assistência aí que passou até agora nos assistindo. Assistência, eu quero chamar o vídeo, Felipe! Apareça, Felipe! Por gentileza, ainda está aí, Felipe? Felipe é... Ah, está aqui. É o nosso web designer, tudo, faz tudo, ainda resolve problemas extraordinários. Felipe atualmente faz engenharia elétrica na Universidade Federal de Sergipe, fez parte do projeto Ungutec, organizado pelo Steve Biko. Então, nesse ciclo de cooperação, né, finalmente ele trabalha já comigo há uma centena de anos, né, sempre como monitor e trabalhando, e agora na coordenação também técnica desse curso. Felipe, boa noite, fale boa noite para o povo. Boa noite, queria agradecer o espaço e a oportunidade de estar aqui com vocês. E é sempre uma honra estar aqui, muito aprendizado hoje com... mais uma boa aula da Tereza, boas explanações do Luiz Alberto, que também foi meu primeiro voto. Eu vi aqui um dos comentários e aí eu lembrei.
aqui, também da Célia Sacramento, com belas explanações, e estou aprendendo muito aqui. Maravilha. Então, na equipe também fazem parte da equipe Rebeca, professora doutora Rebeca, né, que faz parte do programa Cor da Bahia, professora doutora Margarete Neves, que Oliveira também, que é minha esposa, mas trabalha intensamente na produção e construção desse curso, e além da contribuição de minha filha, que está extraordinariamente me esclarece sobre direito, e toda a equipe da Cor da Bahia que se mobiliza para trabalhar nesse projeto e também do PPPGNI. Então é isso, eu não sei se Célia está por aí, mas de antemão eu quero chamar a atenção de que... Célia, eu não queria me despedir de você. Pois é, eu até mudei de espaço por causa da questão da internet, eu não sei o que aconteceu, e vim para outro espaço da casa para ver se vocês conseguem me ouvir. Mas eu estou muito feliz por essa oportunidade de estar aqui com vocês, parabenizar a professora Tereza, né, pela apresentação, foi muito boa. É interessante, professora Tereza, quando você falou sobre a representatividade das mulheres de uma forma geral, e eu fiquei pensando, porque nas suas pesquisas ficou bem claro a questão das mulheres, né, na América, a pesquisa que foi apresentada naquela segunda ou terceira tabela, que atenta vendo, e no ano de 2018, eu convidei a minha filha para fazer uma pesquisa, eu estava candidata a governadora, eu convidei minha filha para fazer uma pesquisa sobre representatividade das mulheres negras no Brasil, onde nós identificamos exatamente essas questões que o nosso deputado Luiz Alberto falou. Então, apesar das cotas, as mulheres negras continuam não sendo representadas. Então, temos uma mulher, uma única mulher, as mulheres não foram representadas nas candidaturas para governo em 2018, só conseguiram eleger uma mulher. E o que é pior, na Bahia, até hoje, nós, a primeira candidata a governadora negra fui eu, e a primeira deputada na história, né, é Olívia Santana. Tem uma mulher que se coloca nessa condição, mas hoje, se nós fizermos uma análise, ela diz que é uma mulher negra, né? Então, podemos dizer que Olívia seria a segunda, mas a candidatura dela já foi há muito tempo. Eu lembro, deputado Luiz Alberto, das dificuldades de Cleusa, do Sindicato das Trabalhadoras Domésticas. Então, a sua colocação foi altamente pertinente. Eu lembro que no ano que você saiu candidato a deputado federal, a nossa candidata a deputado estadual foi Cleusa. Você lembra bem disso também. E eu, Jadi e a galera, nós discutimos o seguinte, é claro que a perspectiva de Cleusa ganhar é muito grande, porque as trabalhadoras domésticas são muitas. A questão toda é que na minha casa, por exemplo, naquela época era contadora geral de uma grande empresa de Salvador, 96, né? 95, 90. Eu cheguei para minha 96, acho que foi 96, 97, por aí, ali, do meio da década de 90. E eu cheguei para minha trabalhadora doméstica, já que o nome da nossa candidata a deputada estadual é Cleusa. E ela disse, o quê? Essa daqui, ela é igual a mim, ela não vai conseguir fazer nada. Eu disse, gente, como é que eu não estou entendendo? Ela é fraca igual a mim. Então, isso que o deputado Luiz Alberto falou, isso eu estou falando aqui publicamente, eu já falei várias vezes para ela, depois não, ela virou militante e tal, mas foi um suor. Então, as pessoas negras não se viam representadas por outro negro por conta dessa questão do racismo, né? A forma, nós não nos víamos em lugar nenhum. Foi todo um trabalho do movimento social e do movimento negro para nós passarmos a estarmos nas televisões, nos outdoor, nas propagandas, mas nós não nos víamos. Nós éramos invisibilizados. Eu vi esses dias no grupo Pretos e Pretas o pessoal perguntar, poxa, dia do professor, dia 15, o que será que fundou esse dia tão importante? Aí eu fui pesquisar. Antonieta de Barros, uma mulher negra, terceira mulher parlamentar do Brasil, podia ter sido a primeira. Não o foi por conta de um boicote. Mas na eleição seguinte, ela foi a candidata, a primeira parlamentar, entre as três mulheres parlamentares, ela foi a primeira parlamentar negra do Brasil, e ela criou o Dia do Professor, e tem toda uma história lá em Santa Catarina. Então, vejam,
que isso que o deputado Luiz Alberto falou é altamente pertinente, porque se tem duas coisas que nós precisamos discutir no nosso Brasil, é a reforma política e a reforma tributária. E tem que ser dessa forma mesmo, chamando, inclusive, no nível bem de constituinte mesmo, porque são reformas profundas. Mas eu, como técnica, confesso a vocês, apesar do ar criminalizante do processo eleitoral, olha, muita coisa mudou por conta disso. Então, hoje, deputado Luiz Alberto, os recursos de campanha podem ser utilizados para pagar contador e advogado. Então, o que, é que os partidos têm feito? Os partidos, eles têm contratado o contador e o advogado, sabia? Para, eles fazem um pacote de contrato. Então, os candidatos não têm se preocupado. A preocupação do candidato é guardar nota, é entregar documentação, mas não com pagamento, o que já não acontecia em tempos de outrora. Então, as questões estão muito melhores. Então, eu, como uma pessoa da área técnica, eu sou contadora e sou bacharel em direito, eu não posso deixar de defender que nós precisamos, sim, de mais técnica para fazer bem. Eu, com o meu histórico de mulher negra, que venho da favela, porque eu sou, de uma invasão ali, no bairro de Praia Grande, do subúrbio, apesar da minha família também ter toda uma residência no bairro da Fazenda Grande do Retiro. E eu sei, às vezes, que eu tive que andar uma semana inteira para comprar a primeira camisa do PT. Eu sei, às vezes, que eu e meus colegas tivemos que juntar dinheiro para comprar os botos da Estrelinha, o novo botão. Quando o deputado Luiz Alberto falou do MNU, eu tenho o estatuto guardado até hoje. Quase que eu saio da live para pegar. O meu estatuto está guardado até hoje. Eu não sei quem tem. Agora eu tenho o estatuto, porque eu estava lá na reunião de fundação em 1990. Eu não sei quem tem. Agora eu tenho o meu estatuto. Eu tenho fotos lá no dia da abertura da sede do MNU. Outro dia, um colega fotógrafo do Movimento Negro não conseguia nunca revelar as fotos. Então, assim, eu estou muito feliz de estar participando aqui. Eu acho super pertinente tudo que foi colocado. Atualmente, eu estou fazendo uma pesquisa na representatividade das mulheres negras entre Brasil, Estados Unidos, Colômbia e Costa Rica, porque nós temos a primeira vice-presidente negra da história, né? Que é Epps Campbell, uma amiga, Luiz Alberto conhece bem, né? Uma pessoa militante que está aí há muito tempo em todo esse processo. Então, é assim que nós vamos fazendo a história, contribuindo, e nós temos que estar juntos nesse fortalecimento, viabilizando debates como esse, cursos como este aqui. Então, muito obrigada pela honra de estar aqui, saudações a todos vocês. Obrigada, Felipe, pelo trabalho dedicado aí na área técnica. Professora Tereza, foi um prazer muito grande, já lhe conhecia de alguns trabalhos acadêmicos, mas agora essa oportunidade de estar com você nessa live foi muito boa. Esse negócio de presença, de virtual, não é muito agradável, porém, ele tem viabilizado tantos encontros, gente, nos últimos tempos, que eu estou passando a gostar, viu? Então, muito obrigada. E sucesso total, professor Clóvis. Muito obrigado, Célia. Agradecer a todos e todas que participaram. Informar que ainda estamos aceitando os vídeos de propaganda, né, alternativa, porque a atividade final do curso, que é um curso de extensão online, gratuito, temos 135 pessoas inscritas. Então, como tarefa final para poder receber o certificado, é mandar um spot de 30 segundos a 1 minuto, apresentando uma campanha real ou uma campanha fictícia, na qual o aluno ou a aluna possa dispor, né, usar esse talento de modelar uma campanha, uma mensagem política eleitoral. Então, ainda estamos aceitando. Normalmente, todas as aulas nós estamos divulgando e esses vídeos vão ficar armazenados. Então, por favor, continue enviando o material. E para a próxima aula, nós temos Elites Políticas na Bahia, Tradição e Modernidade. Os palestrantes serão eu como moderador, professora Carla Galvão Pereira, que é chefe do Departamento de Ciência Política, a professora Maíra Kubik, que é também do PPP Genuí, e professora do Bacharelado em Estudos de Gênero, e, finalmente,
o ex-presidente do Grupo Gay da Bahia, Marcelo Cerqueira. A ideia é discutir sobre tradição, elites políticas e questões relativas à família, sexualidade e gênero. Tudo ao mesmo tempo, inclusive pensando nas intersecções que isso provoca nas chances de sucesso eleitoral. Ao final, lembrando que a gente teve uma audiência muito seleta dessa vez, agradecer a Letícia por ajudar nessa mediação toda desse encontro, a Isabel, a Osmundo, a Ana Cláudia, todas as pessoas, companheiros da Associação Baiana de Pesquisadores Negros, ao Carlos Guimarães, que está lá de Recife acompanhando o curso. Carlos é doutor pela Unicamp. Tive a felicidade de acompanhar o processo de feitura da sua tese de doutorado sobre o papel do movimento negro em redesenhar as políticas públicas brasileiras de promoção de igualdade racial e, sobretudo, de reformar as instituições políticas, criando as secretarias de promoção da igualdade racial, criando a CEPI. Ele tem um estudo maravilhoso comparando Salvador, Belo Horizonte e Recife. Então, fica a dica para quem quiser saber mais sobre políticas públicas, lê a tese do nosso amigo Carlos Guimarães. Pessoal, boa noite, muito obrigado a todos que acompanharam. Desculpe se não houve perguntas hoje, mas na próxima aula vamos intensificar, ter cuidado com o horário, quem sabe dar mais espaço para o debate. Muito obrigado a todos, até a próxima. Todos e todas. Um abraço, Felipe. Vou ter aqui na cabeça. Tchau, Felipe. Tchau. Valeu.